outros empreendedores, consultores, convidados. A mesa está declarando abertos os trabalhos da 282ª reunião ordinária do plenário do Consema. A pauta é conhecida de todos. Vamos imediatamente ao expediente preliminar e à aprovação da ata da 281ª reunião ordinária. Como permite o regimento, solicito que se dispense a leitura. Ninguém pede a leitura, eu vou pedir já à presidência que considere a ata aprovada, mas nesse caso, como manda o regimento, nós temos um destaque, porque o conselheiro Jacques Lamac pediu que fosse retificado um certo trecho de uma palavra sua. A nossa área de que confecciona as minutas de ata review, a fita, concorda, porque de fato torna mais claro aquilo que ele disse aqui. Eu peço, portanto, que seja incluída, porque isso precisa ser votado, se aprovado pelo Conselho, seja incluído, portanto, nessa aprovação também essa retificação de uma ata anterior. E peço à presidência que considere a ata aprovada. Quem tiver qualquer uma outra eventual modificação, pode nos encaminhar no prazo regulamentar, será colocado na ata subsequente. E agora eu vou ler os nomes. Nós temos hoje uma porção de faces novas no Consema, muitos conselheiros que estão chegando. Eu vou enunciar os seus nomes, depois vou dar a palavra ao senhor presidente para que se dirija aos senhores e os em posse neste conselho. Nós temos da Coordenadoria de Educação Ambiental o senhor Cido Otto Koprowski, como suplente em complementação ao mandato de Marcelo Panhuzzi Chaves. Eu peço que levante pelo menos a mão para que os outros possam... Ah, o conheço. Perfeito. Da Secretaria de Saneamento e Recursos Hídricos, Marisa de Oliveira Guimarães, como suplente em complementação ao mandato de José Ricardo Amorim. Está ali. Da Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Regional, Mário Imura e Maria de Fátima Infante Araújo, como titular e suplente em complementação aos mandatos de Maria de Fátima, que estava numa posição, passou para outra, e Luiz Otávio Sigô Furquim. Da Secretaria da Justiça e Defesa da Cidadania, Danilo Angelucci de Amorim, como titular em complementação ao mandato de Gabriel Veiga. Da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnologia, José Pedro Fittipaldi, como suplente em complementação ao mandato de João Emílio. Parece que esse não está. Da Secretaria de Logística e Transportes, Casemiro Tércio dos Reis Lima Carvalho, nosso velho conhecido, e Ivan Francisco Pereira Agostinho, como titular e suplente em complementação aos mandatos de José Francisco Guerra e Marcelo Arregui. Da CETESB, Iraci Xavier da Silva, como suplente em complementação ao mandato de Marcelo Minelli. Está aqui a titular Ana Cristina, acho que por isso a Iraci não veio. Com a palavra, o senhor presidente. João Gabriel. Ah, desculpe, minha Nossa Senhora. Foi o último, porque saiu hoje a designação dele pelo senhor governador como novo representante do CIEFLOR, titular em complementação ao mandato do Neto, que eu vi que estava por aqui presente também, o João Gabriel Brum. Bom dia a todos, bom dia a todas. Declarar, então, como empossados os novos conselheiros, novas conselheiras aqui do Consema, aqueles que estão retornando, prazer recebê-los mais uma vez. Para aqueles que estão vindo pela primeira vez, não dói, tá certo? Muito pelo contrário, é um prazer muito grande fazer parte desse conselho, que discute um tema tão importante quanto o meio ambiente no estado de São Paulo, discute a qualidade de vida da população presente e futura. Então, um trabalho nobre, um trabalho bonito, poder se dedicar aqui a esse conselho, que não recebe pecuniariamente, mas que recebe muito do ponto de vista pessoal, do ponto de vista de contribuição, do ponto de vista de ideias, do ponto de vista do debate e de propostas para a sociedade. Queria fazer aqui uma referência. Nós estamos comemorando os 28 anos do Consema. O Consema, inclusive, anterior à Secretaria do Meio Ambiente, completou 25 no mês passado. E, ao final da nossa reunião, o Gerbano vai assoprar a velhinha num bolo que será oferecido a todos os conselheiros e todos aqueles que estão hoje aqui presentes em comemoração aos 28 anos. Passando, então, ao item 3,
assuntos gerais e inclusões de urgência na ordem do dia. Vamos aqui abrir a palavra para as inscrições. Dora. Rosa. Rosa Ramos. Tem duas rosas hoje. Quem foi mais? Tércio. Ana Gouveia. Ana Gouveia. Dalari. Eu tenho a Dora, Rosa Ramos, Tércio, Ana Gouveia e Dalari. Agora, ou calar-se para sempre. Portanto, 1, 2, 3, 4, 5, 6 minutos generosos para cada um. Conselheira Dora. Doutora Rosa Ramos. Ela vai falar no meu lugar, no meu tempo. 12 minutos. Uma outra conselheira? Tudo bem. Então, Rosa, por favor. Senhor secretário, muito bom dia, senhores conselheiros, senhoras conselheiras. A minha manifestação, presidente, é para ceder o espaço para o Conselho Municipal de Gestão Ambiental de Santo André, que vem aqui hoje falar sobre a licença ambiental de instalação do empreendimento Gazan 2 da Petrobras. Como todos sabem, essa licença ambiental foi deliberada aqui neste plenário, né, e foi expedida a licença em maio de 2010 e passa por diversos municípios da região do ABC, São Bernardo do Campo, Santo André, Rio Grande da Serra, Ribeirão Pires, Mauá e São Paulo. Eu tenho que essa obra tenha um impacto ambiental muito maior que o Rodoanel. E nós temos lá verificado, através dos diversos conselhos da região, inúmeros problemas em relação à instalação deste empreendimento. Então, eu quero inicialmente que eles se manifestem, tragam pessoalmente aqui. Eu tenho a presença do Fábio Bonavita e do Fábio Vital, que vão fazer essa exposição, demonstrando de uma maneira mais clara aqui para todos os conselheiros. Depois eu volto a falar. Bom dia a todos. Eu queria, primeiramente, agradecer a cessão do espaço que a OAB nos oferece nessa manhã de hoje e a compreensão dos demais conselheiros, cumprimentar o senhor presidente em nome de todos aqui presentes e dizer que eu sou o vice-presidente do Conselho de Meio Ambiente no município de Santo André, onde lá parte dessa obra citada acontece numa área extremamente frágil, que é a área de proteção ambiental do município, e interfere também nos municípios vizinhos, com igual ou maior impacto por estar em área de proteção dos mananciais e em várias APPs. Eu queria chamar a atenção nessa intervenção, que foi deliberado em nosso conselho que formássemos um grupo técnico com a missão, junto com o município e os técnicos, acompanhassem o trecho de Santo André. De lá, nós tivéssemos uma impressão, um relato dessa vistoria. Nós apresentamos essa vistoria em plenária, e de plenária, até por sugestão da doutora Rosa Ramos e demais conselheiros, trazer aqui no fórum privilegiado, que acho que é o fórum ambiental mais importante do Brasil, vamos entender, em 28 anos, queria então saudar os conselheiros, a história do Consema, e não é por outra razão, né, que nós estamos trazendo essa questão aqui, e tenho certeza que daqui ela terá um desdobramento importante, por várias razões. Primeiro, é uma obra, do ponto de vista econômico, estratégico, químico, petroquímico, todos sabem, importante. No entanto, é instalada em um local extremamente frágil, delicado, que já sofreu outras intervenções, que são as áreas de proteção ambiental da região metropolitana e, nesse caso específico, na região do ABC, que nós temos aí ainda vivas diversas nascentes e ainda a produção do Rio Grande e da Bênix, né, que é a área mais afetada, e do Parque Estadual Zona do Mar, ainda em pleno funcionamento, apesar, né, das ocupações e, enfim, a história toda de invasões na área.
mas é uma obra licenciada por essa casa, que a gente julga importante, e que os impactos dela e as precauções grafadas, declaradas no documento de licença, ao nosso entender, não foram cumpridas. É uma obra de $2 bilhões, é uma obra, então, de altíssimo valor, que também, no nosso entender, deveria ter sido e deveria estar sendo executada com extrema cautela, cuidado, que uma empresa de ponta como a Petrobras deveria esmerar nas suas ações, que, infelizmente, não temos observado na prática. Né? E, mais ainda, compreendendo que essa obra está sendo instalada num local frágil, produtor de água, colocando em risco permanente não só os mananciais, mas a população que está no entorno. Muito bem, a gente destaca nessa vistoria que a obra, além de não ter cumprido as ações preliminares, que seriam ações de comunicação com a comunidade, o inventário adequado e as precauções para poder entrar com a obra, que é um problema, ela tem um segundo problema adicional, que ela está expandindo a área aqui otorgada como área de obra. Então, nós estamos falando de uma área que foi licenciada para um tipo de obra, com uma série de precauções, procedimentos constantes no EIA-RIMA, não foram cumpridos, não foram atendidos. Eu acho que está sendo insuficientemente fiscalizado pela CETESB, então eu pediria e reiteraria a necessidade de ter um cuidado muito grande com isso. Haja visto, como a doutora Rosa salientou aqui, essa obra está tendo problemas em todos os municípios. E segundo o trecho que nós vistoriamos, e até por depoimento de pessoas, ainda é o trecho que não é o pior. Então, nosso entender, é uma obra que foi feita com um padrão de qualidade muito baixo e sem o cuidado e a cautela necessário. Tanto na ação de obra, equipamento, comunidade, frente de obra, picadas, enfim, uma série de coisas que eu queria aqui estar apresentando para os senhores, nenhuma dessas condicionantes nós sentimos que a obra cumpriu o que foi tratado. Então, não temos outra alternativa, não está trazendo isso à ciência de vocês aqui, para conhecimento, para reflexão, e certamente uma deliberação no sentido que uma obra desse porte, dessa envergadura, que deveria ter todos os cuidados técnicos, inclusive apontados em EIA-RIMA, cumpra-se o que foi estabelecido. Porque na municipalidade nós temos isso claro, e foi inclusive discutido de uma maneira elástica na plenária do Conselho Municipal, juntamente com o empreendedor que esteve presente, e em nenhum momento ele se colocou contra os nossos argumentos, né? E mais ainda, é uma obra que trará sérios prejuízos e com compensações ambientais que eu diria assim discutíveis. Eu queria chamar aqui a presença do meu colega de conselho, Fábio Bonavita, e eu queria também apresentar aqui para os senhores, deixa eu ver se eu consigo aqui, alguém me ajude aqui, algumas imagens rápidas para esclarecimento. Na verdade, eu sou 2 minutos, a menos que eram 12, botei 10, tem que ter mais 2 ainda. Aqui, acho que todos conhecem o conselheiro Virgílio, né? Então, é um trecho até de Rio Grande da Serra, Rio Grande da Estiva. Mas, rapidamente, para não tomar o tempo da pauta e a generosidade de todos, para verificar, uma área aqui de diversas nascentes, eu queria chamar a atenção para um dado. Esse projeto, ele intercepta 160 cursos d'água. Tá? Nós estamos falando num dos últimos mananciais urbanos, ainda, né, vivo, na porção mais protegida, que é a porção do Rio Grande, Ribeirão da Estiva, com 160 cursos d'água interceptados nesse padrão de obra que nós estamos vendo. Tá? Isso foi recente, ainda eu queria chamar a atenção dos senhores, porque, como tivemos diversas reuniões do Conselho Municipal de Santo André, certamente o assunto ele vazou do Conselho, e quando chegamos à vistoria, havia uma força-tarefa para jogar grama em tudo quanto é lugar, para dar um ar um pouco assim maquiado de verde. A gente ficou bastante entristecido até por tentar encobrir os fatos. Aqui são as sacarias, que a gente percebe que seriam sacarias de contenção, com areia, que a gente tem dúvida da origem da areia, que nesse estágio de obra está sendo aberto e misturado.
tá? ao material da região, inclusive assoreando com esse material duvidoso os corpos d'água. Né? Mais ainda, olha aqui, são passagens, né, anteriores, quer dizer, olha a presença do material, isso aí eu estou passando rápido aqui, a presença de sacaria encoberto pela grama que foi colocada recentemente, né? Cimento. Então, se percebeu também um total despreparo da empresa. Eu chamaria a atenção de todos os conselheiros, aqui das licenças emitidas aqui pelo Consema, que eu sei que todos elas, por um extremo cuidado, né, no IARIMA, em discutir e aprimorar técnicas para que sejam cumpridas, mas, infelizmente, gente, as empreiteiras que fazem obras, elas estão fazendo obras ainda na década de 40. Apesar de termos tecnologia, conhecimento técnico, especialistas e, às vezes, corpo técnico qualificado e descrito, que nunca é apresentado aqui, ela executa a obra nesse padrão, numa área que deveria ser tratada como galinha de ovos de ouro da região metropolitana de São Paulo. Né? A sacaria enterrada. Né? Aqui, ó, essa parte branca é um corpo d'água totalmente assoreado por areia e um líquido e um material fino que a gente não sabe identificar. Estamos ó, pedaços de aço. Isso nos chamou a atenção também num corpo d'água que é importante da região, a presença de óleo. Quer dizer, óleo, aflorando óleo junto a um corpo d'água. Então, a gente não sabe a quantidade e a extensão desse afloramento de óleo. Né? Dá para se perceber, ó, tentando encobrir com uma grama. A área de expansão. Eu queria passar para o Fábio Bonavita agora, para ele entrar em alguns detalhes numéricos e determinados. Agradeço muito a atenção de todos. Bom dia a todos e todas. Senhor secretário, senhores e senhoras conselheiros. Deixa eu achar o outro conjunto de fotos, é bem pequenininho, mas, na verdade... Dá uma força aí. Bom, o que eu queria... Senhores, tem dois minutos. Tá, é muito rapidinho. Eu queria destacar essa questão do plantio de grama. Né? Plantio, eu não sei se tem algum biólogo aqui, mas certamente deve saber, eu não sou, mas eu... imagino que o plantio de grama numa área de várzea, com uma semana a grama está podre. Né? Então, é assim, é um gasto absolutamente desnecessário com uma parte de dinheiro público para maquiar uma situação. Essa grama, como o Fábio Vital colocou, ela foi colocada para... aqui embaixo tem o curso do rio. Né? Ela foi colocada para fazer um sistema de contenção, mas foi colocado por cima da sacaria de um material que a gente fez um contato e separou uma amostra para análise. A gente não conseguiu ainda encaminhar isso, mas nos pareceu um material particulado muito fino, parecido, muito parecido com cal ou cimento. A hora que você esfrega na mão, parece que você tem um talco na mão. Né? E a gente fez um cálculo por alto, e assim, evidentemente em cima, entre o joelho e a coxa, né? Mas a gente calcula que nos 16 quilômetros que a obra atinge, e até pelo padrão de utilização desse material, Santo André, 480 mil sacas foram utilizadas, sacas de 50 quilos, o que daria um total de 24 mil toneladas de um material completamente estranho, não é areia de rio, isso seguramente não é. Tá? Se erramos em 100%, nós estamos falando aí de 12 mil toneladas de um material completamente estranho. Né? Só em Santo André. Esse cálculo é somente para Santo André. Tá certo? E ainda com relação às fotos, essa foto eu peguei o Fábio Vital afundando, né, para mostrar que é um pedaço de várzea. Né? Eu preferi tirar a fotografia primeiro, depois socorreu o Fábio Vital, para poder mostrar isso. Esse é o sistema de contenção, né, com as mantas de bedim. Todo o sistema de contenção utilizado pela empresa é extremamente frágil. Tá? Tanto para a estrada como para o material e para as beiras de cursos d'água. Tá? Esse é um dos cursos, né, que eu peguei a pontinha dele. Esse é o sistema de contenção para esse curso. Aqui está a estrada, né, de circulação. Peço que o senhor conclua rapidamente, que o seu tempo se esgotou. Concluindo, isso eu queria mostrar: um material espalhado, né, um material desse saco espalhado, em um curso e próximo de uma nascente. Essa é a área de mais um material espalhado. Tá? E a terra, retirado, o material retirado, misturado. Quer dizer, eles não fizeram a remoção
das árvores como estava previsto. Eu queria rapidamente, para concluir, só fazer a leitura dos programas que são constantes na licença ambiental e que nós solicitamos à CETESB e à própria Petrobras que nos apresentasse, porque a licença ambiental aprovada por esse conselho definiu que deveria existir um programa de comunicação social que não existiu, um programa de educação ambiental que não existiu, um programa de apoio e liberação de áreas e faixa de servidão que não existiu, um programa de supervisão e controle das obras que a gente desconhece, um programa de monitoramento do empreendimento que a gente desconhece, um programa ambiental para construção que efetivamente não existiu, um plano de gerenciamento de risco que ninguém conhece, por favor. Tá? E um plano de ação de emergência e com a obrigatoriedade de apresentação de relatório de 4 em 4 meses. É isso, concluído. Obrigado. Deixa eu passar a palavra aqui para o Tércio, que é o próximo orador inscrito. Queria só fazer um breve comentário, mas a Ana Cristina já me passou aqui um relatório, ao qual depois eu pedi o Germano providencie cópia a todos os conselheiros, uma visita realizada pelo Departamento de Avaliação de Impacto Ambiental da agência do ABC1 da CETESB, no dia 11 de abril de 2011, que confirma várias das irregularidades passadas aqui. Própria conclusão do relatório coloca que várias medidas mitigadoras vêm sendo negligenciadas pelo empreendedor. Uma nova vistoria pela CETESB será feita no dia 27 de abril. Então, a CETESB já vem tomando as ações necessárias. Mas eu acho que o assunto é grave. Eu queria aqui, com autorização do Conselho, eu mesmo fazer uma vistoria ao local. Eu vou pedir no dia que a CETESB me acompanhe, que a Polícia Ambiental me acompanhe, técnicos da CBRN, própria Fundação Florestal, porque esse trecho não, mas outros trechos passam pelo Parque Estadual da Serra do Mar, para que na próxima reunião eu possa trazer, inclusive, novos desdobramentos dessa vistoria feita pelo presidente do Consema, na obra específica. Tá? Então, com a palavra, o conselheiro Tércio, próximo orador inscrito. Bom dia a todos os conselheiros. Quero, primeiramente, saudar o presidente Bruno Covas, dizer da felicidade que eu tenho de retornar a esse conselho. Hoje, na qualidade de representante da Secretaria de Logística e Transporte. Dizer que, apesar de mudar de lado, o rumo é o mesmo. Né? Isso é muito interessante, porque tudo que aprendi nessa casa, nós estamos aplicando hoje lá na Secretaria de Transporte. E dizer que o governo do Estado de São Paulo, junto com o governo federal, irá iniciar uma série de investimentos nos próximos 4 anos, da ordem de mais de R$1 bilhão no sistema hidroviário paulista. Isso vai ser histórico na Secretaria de Transporte. A última vez que foi investido algum dinheiro na hidrovia foi há mais de 30 anos. E o conjunto de investimento ele preconiza desde eliminação de gargalos na hidrovia, passando por retificação de canal, afastamento de vãos nas pontes para melhorar a navegação, melhoria no sistema de eclusagem e as extensões da hidrovia até Piracicaba e até Salto. Isso vai dar uma economia para o frete transportado na hidrovia da ordem de mais de 20%, atraindo muito mais carga e tirando o caminhão da estrada. Então, é um conjunto de investimento que converge totalmente com a política estadual de mudanças climáticas. Aliás, uma das justificativas de a gente defender esse recurso junto ao governo federal e ao governador Geraldo Alckmin foi justamente o cumprimento das metas da política de mudanças climáticas. Né? Além da colaboração para esse cumprimento das metas, também tem uma redução expressiva de poluentes locais e acidentes nas rodovias. Né? Além do mais, o simples fato de nós tirarmos esses caminhões, principalmente de grãos, das rodovias, você vai diminuir o custo com manutenção das rodovias, abrindo aí um espaço para renegociação dos preços dos pedágios. Então, eu acredito que isso é uma ótima notícia para a gente. A nossa equipe do Departamento Hidroviário, junto com a equipe do Ministério do Transporte, estão trabalhando essa semana. Quarta-feira nós iremos a Brasília para fechar os termos do convênio que vai ser assinado entre o Ministério e o Governo do Estado de São Paulo.
e iniciar, já está em início, obras que compõem essa carteira de investimento. E dividir com o Conselho a importância desse investimento. É isso que eu queria trazer ao Conselho. Obrigado. Conselheira Ana Gouveia. Bom dia a todos. Inicialmente, gostaria de parabenizar o Consema pelo seu 28º aniversário, na pessoa do seu presidente, o secretário Bruno Covas. Parabenizar também ao Germano pelo trabalho desenvolvido durante esses anos todos da sua equipe, Germano, que o Consema tem funcionado e com um órgão respeitado pela sociedade civil. E gostaria também de passar aí um tempo para o nosso suplente, o Jefferson, que tem duas questões a serem levantadas de interesse do Vale do Paraíba. Por favor, Jefferson. Obrigado, conselheira Ana Maria. Bom dia a todos, senhor secretário, senhor Germano. Na verdade, Germano, eu achei aqui agora, gostaria de tornar público, e vou protocolar contigo, o meu pleito sobre a que faltou acrescentar na ata a denúncia que eu realizei referente à mineração de areia, né, quando apresentado na plenária de janeiro e depois os documentos entregues na plenária de fevereiro. E eu citei os 5 mineradores. E tem aqui no meu e-mail, dia 16 de março, foi encaminhado aqui para o Consema que fosse corrigido. E o mesmo não foi. Então, com todo respeito, eu peço que isso seja colocado em pauta, né, até porque eu estou tendo a felicidade aqui de ter o Danilo Angelucci e o Casimiro Terço, né, que são pessoas que acompanharam o processo todinho da mineração enquanto estou trabalhando por lá. Então, cabe que esse conselho reveja essa ata. E, pelo fato que eu tenho um compromisso daqui a pouco em Ilhabela, 2 horas, eu gostaria de já deixar aqui entregue para ti uma solicitação da ONG EcoVital referente ao parecer do Centro Empresarial Aeroespacial de Caçapava. Tá, então, vou deixar com vocês que é a súmula do parecer técnico CETESB 33047, tá, que faz parte da plenária de hoje. Então, como eu não vou poder ficar até o final do expediente, então vou deixar protocolado o comentário referente à ata e que seja colocado o nome dos 5 mineradores, porque nós temos, sim, que a partir desse momento separar o joio do trigo, porque nós não podemos, como está aqui o Manara, tem várias pessoas do Vale do Paraíba, não podemos rediscutir o zoneamento minerário se não temos ainda alguns infratores que não foram punidos. Tá? E um deles, por sinal, já foi excluído do Sindareia, que é o senhor Franciscatti. Tá bom? Com relação à súmula, é um requerimento? O que é que você está me encaminhando? Não, estou te encaminhando o requerimento da ONG EcoVital, referente ao Centro Empresarial, e, ao mesmo tempo, colocando de volta o meu comentário para ser colocado na ata as denúncias. Tá bom? Conselheiro Dallari. Está pedindo retificação em ata. Está pedindo retificação de ata. Bom. Bom dia, senhor presidente, senhor secretário. Bom dia aos novos conselheiros e parabéns pelos 20 anos aí do Consema. O que eu queria fazer um destaque, senhor secretário, com relação ao padrão de qualidade do ar, Fiesp gostaria de lembrar a esse plenário alguns dos aspectos recomendados pela OMS quando dá proposição de novos padrões de qualidade do ar. Um deles seria a elaboração de planos e estratégias de gestão da qualidade do ar. Deve-se levar em conta os objetivos a serem atingidos, a avaliação dos custos de se atingir determinados objetivos e é necessário fazer um diagnóstico da qualidade do ar na região de interesse. Então, o que a Fiesp gostaria nesse destaque? Seria a inclusão das bacias aéreas na discussão dos padrões de qualidade do ar, que eu acho que não dá para ser discutido de forma isolada. É só isso. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado. O senhor quer se manifestar? Terminamos. Em janeiro, esse ponto saiu de pauta e a conselheira Ana Cristina ficou designada para colher informações, sugestões, modificações, proposições, enfim. Então, pedi a ela que depois, como tinha sido encarregada em janeiro,
E como esse deve ser o ponto de pauta de maio, então, que a gente possa verificar a possibilidade. Obrigado. Muito obrigado. Não havendo mais o que tratar nesta parte, vamos à ordem do dia. E a Rosa já se inscreveu para poder fazer um pedido. Senhor presidente, eu queria pedir uma inversão dos itens da pauta. Eu gostaria de pedir que o item 6, que é o plano de manejo do Parque Estadual Xixová-Japuí, que não pôde ser discutido na última reunião, se tornasse o primeiro ponto de pauta. Aproveitando que o ex-conselheiro representante da PGE, o senhor Jacques Lamarck, está aqui e ele foi o relator do grupo de trabalho. Então, ele conseguiu estar presente hoje de manhã, ele tem hora para sair, e seria muito interessante que ele pudesse esclarecer todo o processo de trabalho da comissão para nos ajudar a tomar a decisão. Senhor presidente. Há mais alguma solicitação? Então, eu queria anunciar aqui que, em conversa com alguns conselheiros, para que a gente não votasse a vocação ou não de cada uma das súmulas aqui, houve um acordo para que a gente escolhesse uma mais polêmica para pautar para a próxima reunião e as outras a gente não vai discutir a vocação. Então, nós vamos avocar para a próxima reunião a súmula número 33755/11, item 7, que é a duplicação da rodovia Raposo Tavares, e as demais não serão avocadas. Em relação à propositura da conselheira Rosa Mancini, colocamos, então, em votação. Não precisa ser votado, então fica alterada a ordem do dia. O item 6 passa ao item 1, os demais ficam renumerados. Vamos passar, então, ao item 1, plano de manejo do Parque Estadual Xixová-Japuí. Queria aproveitar a oportunidade e anunciar a presença do vereador Macedo, lá de São Vicente, que é a área do parque Xixová-Japuí, presente aqui nesse conselho. Muito obrigado pela presença. Conselheiro Lamarck, ex-conselheiro Lamarck, só pode. Eu acho que primeiro o senhor vai querer que o pessoal faça a apresentação. Por favor, então, rapidamente, e depois o relatório. Xixová-Japuí está localizado entre os municípios de São Vicente e Praia Grande, abrangendo também 600 hectares de área terrestre e 301 de área marinha. A criação desse parque vem da movimentação da sociedade civil, sendo que em 93 é que foi criado o parque, e em 96 teve uma ação civil onde o Estado foi condenado a promover a proteção do Xixová, sua demarcação física e a elaboração do plano de manejo. Em 97 foi iniciado o plano de manejo fase 1, e em 2001 foi feita a finalização do plano de manejo fase 2. Na análise do CONSEMA, teve uma recomendação de detalhamento dos estudos. O detalhamento de estudos e abranger a zona de amortecimento, porque no plano da fase 2 não existia zona de amortecimento. Em 2004, teve uma ocupação indígena na praia de Paranapuã. E aí teve a implantação da base de vigilância e a sede administrativa do parque. Em 2007, teve o CIEFLOR e a gente foi decidido fazer a revisão e complementação do plano de manejo em função do parecer do CONSEMA. Em 2010, a gente terminou e foi encaminhado ao CONSEMA. Todo o plano foi feito de forma participativa, as oficinas eram abertas a todos que queriam participar, foram encaminhados convites. Foi o conselho consultivo do parque, estava em massa, em todas as oficinas. A gente tem aqui presente vários representantes desse conselho, que são autores, inclusive, do plano de manejo,
como a AGEM, a UNESP, que foi coordenadora técnica, a Secretaria de São Vicente e de Praia Grande. É, foi dividido esse plano em estudos de ambiente terrestre e marinho, justamente pela solicitação do CONSEMA de fazer levantamentos primários dessas áreas. Por isso, a gente fez uma parceria com a UNESP de São Vicente, uma vez que eles já tinham muitos levantamentos, muitos estudos em desenvolvimento na área. Especialmente da área marinha, que é um levantamento que demanda um certo tempo para se obter alguma informação. Aqui é só para vocês verem que todo o parque tem uma fragilidade muito alta, então toda essa parte mais escura é declividade acima de 45 graus. Aqui foi feito um estudo de sedimentos da região e todo o fluxo, né, de correntes. Foi encontrado 457 espécies vegetais, sendo 13 espécies ameaçadas. Então, em grande parte, ela é uma floresta umbrófila densa, em estágio avançado de regeneração. Tá? E um dos destaques que teve da vegetação é que é uma das áreas onde a gente tem uma restinga, que é a vegetação secundária de formação arbórea, arbustiva, herbácea, sobre sedimentos marinhos recentes. Na região, uma das únicas. A fauna são 319 espécies de vertebrados, 13 de mamíferos terrestres, 21 de mamíferos marinhos, 87 aves, 21 anfíbios, 35 répteis, 5 répteis marinhos e 137 peixes. Foi feito um levantamento de peixes da área marinha de Xixová e foi encontrado mero, que é uma espécie ameaçada de extinção bem nessa área. Aqui mostra onde foi encontrado ocorrências de boto. Aqui é o patrimônio histórico que existe, a área do curtume e as áreas, todos os quartéis, os fortes, que são históricos. E aqui são os vetores de pressão existentes na área. São todos os vetores. Então, tem muito... tem pesca, tem coleta de marisco, recreação, lixo, violência. É uma área bastante complexa em função de estar centrada numa área urbana. As ameaças à biodiversidade, então, são várias as ameaças, desde dos esgotos difusos, porque toda essa área... Tudo o que acontece aqui vai justamente desembocar aqui nessas áreas marinhas que pertencem ao parque, né? Então, desde o polo industrial, o porto, a região metropolitana, os esgotos difusos, as ocupações irregulares, que vão também vão ter uma influência direta sobre a área marinha do parque. Tá? Opa, desculpa. Desculpa, apertei errado. Um dos grandes problemas que foi observado foi os emissários submarinos em função dos movimentos das marés. Então, pela simulação que foi feita, elas entram aqui, carregam e vão ou para cá, nessa área do parque, ou desse daqui ela vem para cá, acumulando nessa área marinha do parque. As principais fontes de poluição, que foram feitos os estudos, né, onde que estão desembocando, isso aqui é de ocupação irregular, tá, das áreas contaminadas, que afetam diretamente a área marinha do parque. Dos estudos que foi feito sobre toxicidade de ouriço do mar, do embrião, então, onde está tóxico é em vermelho, em função da análise de fundo e de superfície. Aqui foi feito um diagnóstico ambiental dos sedimentos,
né, da região do estuário de Santos. E aí, em função de todos os levantamentos que utilizaram tanto os dados secundários quanto dados primários, o zoneamento interno verificou que grande parte do parque é uma zona de recuperação, que é esse verde claro, que necessita de recuperação. E uma recuperação sem intervenção. Somente essas áreas em marrom são áreas onde há necessidade de intervenção para recuperação. Duas áreas pequenas foram identificadas como áreas primitivas, que é onde está o melhor estado de conservação. Aqui, toda a área marinha é uma área que deveria estar como recuperação, mas a gente colocou essa parte que era mais afetada em função das correntes marinhas como recuperação e essa área como zona de uso extensivo marinha, que permite a recreação também. Tá? Uma das coisas importantes é que nessas áreas aqui, que são de uso extensivo, tanto aqui na praia de Paranapuã quanto aqui, são as duas áreas onde você tem os 30 réis, que são espécies ameaçadas de extinção. Então, se você for em Praia Grande, você vai ver que aqui você não vai ver os 30 réis, mas nas áreas protegidas você consegue ver os 30 réis. Então, grande parte do parque está mesmo em recuperação, apenas 8% como zona primitiva. Aqui é a zona de amortecimento, e a zona de amortecimento tem o objetivo de minimizar os impactos que influenciam diretamente o parque. Então, a gente setorizou a zona em setor 1, que pega os 100 metros aqui ao entorno do parque, e essa área marinha, que vai até o canal, aqui antes do canal, essa outra área, setor 2, e essa área em verde como setor 3. Tá? Durante as discussões na Comissão de Biodiversidade, foram feitas adequações de redação e a inclusão do setor 3 como zona de amortecimento. Então, no setor 1, que é aquela área laranja, a gente colocou como normas, não são permitidos a pesca industrial e o arrasto de parelha, que é uma discussão que já teve nas APAs. E a gente estabeleceu que as atividades que deverão ter o parecer do PEG no licenciamento, os emissários submarinos, em função dos dados que a gente teve, e as construções e ampliações em áreas naturais ou contíguas a estas. Tá? Qual que era a ideia quando a gente teve essa discussão da zona de amortecimento? Era minimizar o trabalho do gestor, que ele tinha que responder sobre licenciamentos de retirada de árvores, uma árvore no meio da área urbana. Então, a gente queria deixar claro quais eram os empreendimentos que deveriam ter licenciamento, parecer da unidade, e não ir tudo para a unidade. Tá? No setor 2, que é essa área em amarelo, além da resolução 11, né, que especifica quais são os empreendimentos que vão ter o parecer da unidade, a gente colocou algumas coisas específicas que não constavam na resolução 11, como a expansão portuária, a dragagem que exijam aí a RIMA, então a gente quer que seja claro isso, a dragagem de manutenção e aprofundamento de canal, a implantação de infraestrutura de transporte, rede de água, esgoto, duto de combustível e gás que exijam aí a RIMA, mineração que exijam aí a RIMA, construção e ampliação de marinas e garagens náuticas em São Vicente. Isso foi discutido com a Prefeitura de São Vicente em função de um projeto que eles têm por causa do atropelamento de tartarugas nas áreas marinhas. Tá? E outras atividades que exijam aí a RIMA. No setor 3, que são essas duas manchas verdes, não existem normas, a não ser recomendações, que é apoiar e incentivar a reaborização das praças e avenidas, preferencialmente com espécies nativas do bioma Mata Atlântica. O trabalho que foi feito em Xixová pela Unesp foi de excelente qualidade. Então, no anexo do plano de manejo, tem uma tabela... Tá. Tem uma tabela que mostra todo tipo de dispersão, e isso ajudaria na seleção dessas espécies.
estimular o estabelecimento de viveiros, a manutenção dos mangues, restingas e florestas ombrófilas, estabelecer o programa de monitoramento espacial e estimular a recuperação de áreas degradadas ou ocupadas irregularmente nos trechos desse setor. Então, são áreas extensas, mas simplesmente a gente colocou quais são os empreendimentos que merecem o parecer da unidade. Os programas, a gente montou os programas com o conselho e com toda a comunidade que participou das oficinas. Então, o programa de gestão organizacional, que é para infraestrutura, bens e equipamentos, gestão administrativa financeira, gestão de pessoas, comunicação e marketing, sinalização do PEG. Então, essas questões de comunicação e marketing foi bastante discutido pela importância do parque na Baixada Santista. No de proteção, além dos recursos humanos e infraestruturas, a elaboração do plano de proteção, a integração do sistema de fiscalização aos demais órgãos, né, fortalecer e realizar bastante parceria, principalmente com as prefeituras, porque eles têm polícias ambientais metropolitanas. O programa de interação socioambiental foi um dos mais importantes que a gente verificou nas nossas discussões de oficinas. Pela consolidação do conselho consultivo, o conselho está bastante atuante na unidade. A gestão integrada na zona de amortecimento, que é para minimizar as pressões a partir de criar alternativas sustentáveis na zona de amortecimento. Né? E essa diretriz 3 complementa essa gestão integrada. E a diretriz 4, que era ocupação indígena, para incentivar a realização do laudo antropológico. De uso público é um outro programa muito importante em função da localização do parque. Então, montar toda a estrutura de visitação, o manejo de trilhas e atrativos, o desenvolvimento das atividades diversificadas para os diferentes públicos e o manejo do uso público de visitação e educação, implementar a educação ambiental no parque, a sustentabilidade do programa e a formação de um quadro de apoio. A pesquisa o programa de pesquisa e manejo, que é a gestão das unidades, tem uma lista de todas as pesquisas prioritárias a serem realizadas no parque, o manejo do meio físico, são aquelas áreas que a gente colocou de recuperação com intervenção, manejo da flora e da fauna terrestre, da biota marinha, gestão dos recursos hídricos e gestão do patrimônio histórico-cultural. E o programa de regularização fundiária é para possibilitar a implementação dos outros programas, pela regularização das áreas públicas, das áreas particulares, das áreas ocupadas por posseiros e a consolidação territorial. Muito obrigado. Está em discussão. Aliás, desculpe, não ainda a apresentação primeiro do relatório do conselheiro Jacques Lamac, em síntese. Excelentíssimo senhor presidente do Consema, digníssimo diretor executivo, ilustríssimos senhores conselheiros, senhoras e senhores. Coube a mim relatar as discussões mantidas na Comissão de Biodiversidade, a qual eu integrava, acerca do plano de manejo no Xixová Japuí. As discussões foram extensas, foram 3 reuniões, com várias pessoas, além dos integrantes da comissão e da Fundação Florestal, pessoas de universidades, técnicos, representantes do Conselho Consultivo, e, enfim, foram acaloradas discussões. Eu acho que eu vou me ater ao que realmente causou um pouco de debate mais aprofundado, porque, no mais, evidentemente, se reconheceu a necessidade premente da aprovação desse plano de manejo, que já vem, como foi historiado aqui, há 2 décadas sendo elaborado, discutido, e até agora ainda não foi posto em prática. E isso causa grande transtorno, porque, naturalmente, como vocês sabem, é o plano de manejo que dá as diretrizes de implantação da unidade de conservação, que estabelece o zoneamento, que dá efetivamente as regras necessárias para o desenvolvimento das atividades de gestão da unidade de conservação. Então, sem o plano,
fica muito difícil, inclusive, evoluir, destinar recursos e tudo mais. Então, é imprescindível que haja realmente uma discussão com vistas à aprovação desse plano. Bom, o que nos causou mais discussão foi a questão da zona de amortecimento. Como vocês viram, foi fixado a faixa de 10 quilômetros em torno da unidade de conservação como zona de amortecimento. Em primeiro lugar, essa zona já veio como ideia a setorização. Então, são setores. Um setor, que era o setor mais próximo à unidade de conservação, com, evidentemente, a utilização mais restritiva. E um segundo setor, com a proposta original era de aplicação da resolução 11 de 2010. Essa resolução, senhores conselheiros, talvez seja interessante mencionar aqui, resolução SMA 11 de 2010, ela determina que o gestor da unidade de conservação se manifeste acerca de uma série de licenciamentos naquela zona de amortecimento. E são licenciamentos tanto de EAHIMA quanto por RAP e EAS, conforme as matérias e tudo mais. Ou seja, a Fundação Florestal, que é a gestora da maior parte das unidades de conservação, se manifestaria acerca de licenciamentos de uma série de questões, o que atravanca um pouco o licenciamento e, como se trata de uma zona intensamente desenvolvida e com empreendimentos muito, enfim, muito numerosos ali, seria realmente dificultoso para a Fundação manifestar-se em todos os empreendimentos e talvez não houvesse realmente uma necessidade premente, porque há empreendimentos que não afetariam diretamente a unidade. Então, nós solicitamos para a Fundação Florestal reestudar o assunto e, junto com a CETESB, indicar os empreendimentos que efetivamente pudessem causar um maior impacto na unidade de conservação. Por que a preocupação? A unidade fica a jusante de toda a ocupação humana. A ocupação fica na parte de Santos, São Vicente, e tudo acaba indo no estuário, porque ela fica na zona estuária ali, então acaba desembocando onde fica a unidade de conservação. Então, os empreendimentos que realmente tivessem impacto. E isso foi feito, a Cláudia aqui apresentou, que só ficariam sujeitos à manifestação da Fundação Florestal os empreendimentos que são expansão portuária que exige aí a RIMA, dragagem de manutenção e aprofundamento do canal, implantação de infraestrutura de transporte, rede de água e esgoto, duto de combustíveis e gás, que exigem a RIMA, portanto, grandes empreendimentos, mineração que exige a RIMA, construção e ampliação de marinas e garagens náuticas em São Vicente, e atividades de supressão e vegetação que exijam a RIMA ou RAP, cuja área de influência direta atinja o parque. Então, houve uma preocupação para restringir bastante e evitar eventuais conflitos com o zoneamento ecológico econômico, que também está em discussão da Baixada Santista. Esses empreendimentos eles afetariam, evidentemente, diretamente a unidade, portanto, haveria realmente a necessidade total de manifestação do gestor acerca deles, conforme o SNUC, inclusive, determina. Essa foi a grande preocupação e a discussão girou em torno disso e, no fim, a maioria dos membros da comissão entendeu de levar isso ao plenário do Consema, que naturalmente é soberano para decidir, uma vez que havia uma certa oposição de uma componente, que é a Fiesp. A representante da Fiesp ela defendia que se esperasse o zoneamento ecológico econômico da Baixada Santista, porque poderia haver conflitos entre o que o zoneamento estabelecesse e o plano de manejo. Isso foi discutido longamente na comissão e se entendeu que cada ato tem o seu foco, né? O zoneamento é uma coisa bem mais ampla
que tem ali o seu regramento, e o plano de manejo, evidentemente, se atém à unidade de conservação. Alguma zona de contato, obviamente, existe, como existe em torno de toda a legislação federal e estadual que se aplica ali. E isso, naturalmente, se houver alguma questão, vai ser dirimida no foro apropriado. Não seria razão para se adiar mais uma vez o plano de manejo, a aprovação do plano, por conta desse zoneamento ecológico que pode demorar ainda algum tempo. Então, foi o que se concluiu. A totalidade dos membros, exceto a Fiesp, concordou em que trazer isso ao Consema e levar à consideração dos senhores conselheiros, que vão saber apreciar a urgência e a premência e a questão dessa zona de amortecimento que foi cautelosamente acertada. Por fim, só mais uma menção. Também no plano original havia uma menção a corredores ecológicos. Isso tem um regramento no SNUC que é bastante restritivo. Então, se mudou para um setor 3 e se colocou ali como um planejamento, como na verdade uma norma programática, uma programação de que se estabelecesse ali uma vegetação, de preferência de vegetação natural, e que se pudesse naturalmente fazer aquela conectividade que é o objetivo de uma unidade de conservação próxima à outra, que é a da Serra do Mar, havia uma conectividade de modo a permitir um corredor, mas não propriamente um corredor, mas uma possibilidade da fauna poder migrar de uma unidade para outra através de um corredor que um dia pudesse ser estabelecido ali. Isso, não, a nosso ver, pelo menos ao ver da maior parte da comissão, não implicaria em mudança radical nos empreendimentos, não haveria nenhuma preocupação dos empreendedores em evitar que esse corredor se estabelecesse paulatinamente, naturalmente com a aquiescência das prefeituras e tudo mais. Por quê? Porque os empreendimentos podem se instalar mesmo com essa preocupação de plantio, de manutenção de árvores nessas duas faixas que foram aqui demonstradas. Então, esse setor 3, na verdade, é apenas programático, ele não tem normas próprias, propriamente impositivas, é apenas uma programação no sentido de que se tem essa preocupação de criar esses corredores na medida do possível. Então, foram essas as preocupações e fica, naturalmente, ao critério de vocês agora analisarem profundamente isso. Obrigado. Agora, então, em discussão, o relatório. Conselheira... Quem é que vai botar a mão? Cristina... Conselheira Dalla, já pode falar, conselheira Cristina, por favor? Fernanda. Bom dia a todos, senhor presidente. Estou de volta, o Germano não está nem lembrando, né? Fiquei pois sete era. Meses de licença maternidade, hoje eu estou retornando. E eu gostaria de dizer, em relação a essa questão aqui do plano de manejo, que, como já foi exposto aí na apresentação, é uma pretensão, quer dizer, que foi até incluída numa ação civil pública do Ministério Público, em face do Estado, a execução e a criação desse plano de manejo, dada a sua real importância. Portanto, gostaria de deixar aqui consignado essa importância, dizer que o Estado foi incluído no polo passivo de uma ação justamente para a execução desse plano de manejo e que, inclusive, corre multa diária, né, em caso de não a confecção desse plano de manejo. Portanto, essas questões específicas do plano em si estão sendo analisadas lá pelo promotor da ponta, que é o do Gaema da Baixada Santista, mas eu gostaria de deixar consignado essa questão formal, ou seja, da necessidade de criação, de confecção desse plano de manejo, inclusive por conta da existência dessa ação civil pública lá, que já data de mais de 15 anos. Obrigada.
alguma interferência da ZEE com os limites do PAC, principalmente a zona de amortecimento, onde ela é em torno de 10 vezes maior do que os limites do PAC. Então, é só esse cuidado que a gente gostaria de pontuar, ou caso seja aprovado, inclusive, esse plano de manejo, que a gente tivesse uma alternativa de discussão à frente, principalmente para as entidades representativas e indústrias que estão dentro dessa área. E eu vou passar a Cristina Mugel, a nossa técnica, para que faça uma rápida discussão a respeito do assunto. Peço autorização. Todos, secretário, eu participei como representante técnica da Fiesp, de todas as reuniões da comissão. A Fiesp manteve, paralelamente às discussões da comissão, um grupo interno representado pelo Ciesp Santos e pelo Ciesp Cubatão, discutindo essa questão. Enquanto a comissão discutia essa questão, nós estávamos, paralelamente, em outras comissões, discutindo a avaliação ambiental estratégica do projeto Pino, e a Fiesp também acompanhando as discussões de zoneamento. A grande preocupação da Fiesp é em relação à zona de amortecimento. Nós estamos falando de uma zona que é 40 vezes o tamanho do parque, uma zona que pega praticamente o município de Cubatão, né, a área urbana de Cubatão e a área urbana de Santos. Portanto, nós estamos falando de uma mancha territorial extremamente expressiva, que tem uma representatividade na escala de zoneamento muito grande e, portanto, nós precisamos tomar cuidado, porque nós estamos, nesse momento, discutindo a vocação das diferentes regiões da Baixada Santista. E, ao determinar uma zona de amortecimento desse, nós já batemos um carimbo, nós já partimos desse carimbo. Nós, na Fiesp, e essa foi a orientação recebida pela instituição, o plano de manejo é um documento importantíssimo. E talvez esse Consema ainda não tenha percebido isso. Ele é um ato normativo, sim, e ele tem que ter valor. E, para que ele tenha valor, ele não pode ter conflito na frente. E é essa a nossa preocupação. Nós, durante as reuniões da comissão, nós, inclusive, solicitamos a presença dos gerentes das agências de Santos e Cubatão, da CETESB, pois os dados do plano de manejo, eles se baseiam num relatório das cargas poluentes de 2001. E, de lá para cá, a CETESB tem uma atuação enorme naquela região. Não se eu estou licenciando algo poluente para chegar nessa ponta, algum erro tem aí. Então, existem vários fatores a serem considerados, e o nosso ponto é esse, quer dizer, precisamos de uma zona de amortecimento desse tamanho, 40 vezes o tamanho do parque, há condições de geri-la. Qual é o conflito que vamos ter na frente numa mancha territorial tão expressiva na escala do zoneamento? Então, esse é o nosso ponto. Então, ao colocar a posição no relatório, a Fiesp só está pedindo, vamos aguardar as discussões maiores para que esse plano entre dentro de uma concordância e de uma governança possível, senão nós vamos ter problema na frente. É esse o nosso ponto. Obrigada. Obrigado. Conselheira Fernanda Bandeira de Mello. Bom dia a todos. Eu me inscrevi para fazer um contraponto e acho que essa última intervenção foi muito importante. Olha, dizer que o Consema não sabe o que é um plano de manejo no dia do seu 28º aniversário realmente é lamentável. Todos nós somos a favor da alteração e a mudança do imposto de renda e a redução de cargas tributárias também, desde que não mexa no imposto que eu pago. A minha eu quero que reduza e a do vizinho pode aumentar. Esse drama nós vivemos na área ambiental, e aí falo pela minha Secretaria de Cultura e na minha função atual de presidente do CONDEFAT, todo mundo também é a favor do patrimônio histórico, desde que não atrapalhe os meus planos. Ficou demonstrado pelo plano de manejo apresentado que trata-se de uma área muito rica, num lugar muito ingrato, e que é nossa responsabilidade, independente de termos sendo atiçados pelo Ministério Público,
acho que é nossa responsabilidade preservar essa área e garantir que ela permaneça e se regenere, seja recuperada naquelas áreas em que se viu que algum esforço será necessário. Na hora que estavam apresentando o plano de manejo, eu senti os dois apresentadores muito comedido nas palavras e quase que sentindo necessidade de justificar por que esse plano é importante e deve ser aprovado por esse conselho. Eu confesso que não estava entendendo muito bem por quê. Acho que foram modestos na definição do sobre o que a gestão do parque irá se manifestar. Portanto, acho que essa questão de metragem está completamente superada, porque se sobre esses itens nós não pudermos garantir a manifestação do gestor da área, então não precisa fazer o parque nem proteger nada, porque ele será comido pelas bordas, né? Tanto terrestres como marítimas. E dizer que o processo de licenciamento por si só basta é desconhecer o que todos fomos apresentados no início dessa sessão, que foi um processo de licenciamento bem feito e uma execução completamente responsável, pelo menos até onde se verifica aqui. Então, eu queria defender que a gente não atrasasse a aprovação do plano de manejo do Xixová Japuí, que a gente reconhecesse que todos os cuidados para que não houvesse conflito excessivo entre a governança do parque e a governança do zoneamento, que está ainda em discussão, foram tomados. Mais do que esses cuidados, nós não vamos mudar. Então, não tem por que esperar. Então, eu queria fazer um apelo aos conselheiros para que a gente não colocasse problema em fila, porque botar problema em fila é não resolver. Muito obrigada. Conselheira Rosa Ramos. Senhor presidente, queria me manifestar para falar, e vira e mexe esse tema do ZE volta aqui à plenária, né? Seja na apresentação de planos, de licenciamentos, enfim, de EIA-RIMAS. E, nesse sentido, então, queria lembrar que, na primeira reunião deste ano, foi colocado aqui à plenária a necessidade de se retomar esse tema. E Vossa Excelência disse que, imediatamente, o ZE voltaria a ser discutido, o zoneamento ecológico e econômico da Baixada Santista. Essa unidade de conservação, que está inserida nesse zoneamento, né, que terá essa interface importantíssima dentro do zoneamento, eu acho que é o momento da gente decidir imediatamente a retomada dessa discussão. Quero aqui parabenizar o Ministério Público por essa ação, porque, se nós verificarmos na apresentação, a primeira fase desse plano de manejo foi em 1997, quer dizer, a aprovação de um plano de manejo demorar 14 anos, quer dizer, um absurdo que demore tanto para uma lei tão importante numa região tão devastada, tão degradada. Quer dizer, por outro lado, eu recentemente vi uma reportagem onde o secretário assumia o compromisso de norte a sul, de um lado ao outro, de verificar todas as unidades de conservação, e a gente tem visto aqui na plenária também o apressamento desses planos de manejo, que também eu faço questão de registrar aqui o meu apreço. Então, eu queria dizer que gostaria muito que fosse aprovado, em razão da sua importância, mas que também a interface com as outras normas fosse imediatamente revistas. Conselheiro Gilberto. Bom, esse parque está numa área muito
rica em biodiversidade e vários sistemas, né? Mata Atlântica, o mangue, a restinga, né? Então, nós temos que ter realmente, eu acho que essa zona de amortecimento ela tem que permanecer. E isso não impede, por exemplo, do desenvolvimento da região. Isso quer dizer que nós vamos ter que discutir todos os projetos que forem entrar naquela área, nós temos que discutir se vai ou não degradar o método que vai ser utilizado em compensação, alguma coisa assim. Mas isso não quer dizer que os 40 vezes que está que tá aqui dentro do parque não vai impedir o crescimento da região. Tanto é que nós temos o projeto da Petrobras lá, né? Tá lá. São quantos bilhões que vão ser aplicados na região? Então, eu acho que a gente tem que preservar mesmo, temos que preservar essa zona de amortecimento e fazer análise de caso a caso nos licenciamentos. Muito obrigado. Conselheira Nerea. Eu gostaria de informá-los, né, e esclarecer alguns pontos. Tanto o plano de manejo quanto o zoneamento ecológico econômico são instrumentos de planejamento em escalas diferentes. Né? O zoneamento ecológico econômico trabalha numa escala regional e o plano de manejo naquela área específica da unidade de conservação. Então, eles não são conflitantes. Com relação à retomada dos trabalhos, acho que nem todos estão informados que foram retomados já há bastante tempo os trabalhos de zoneamento ecológico econômico da Baixada Santista. Várias secretarias aqui presentes fazem parte do grupo setorial de coordenação. Esse grupo teve o biênio, né, renovado em setembro do ano passado. As reuniões estão acontecendo ativamente na região, com acompanhamento da CPLA. E outros órgãos do nosso sistema de meio ambiente, os 9 municípios da Baixada, vários representantes da sociedade civil, inclusive a Fiesp. Esse trabalho, ele foi assim que o secretário Bruno Covas chegou à secretaria, pediu prioridade para esse setor costeiro. O cronograma indica que no segundo semestre teremos já uma proposta. Não sei se todos se recordam que já a proposta preliminar foi apresentada a este conselho em 2009, com alguns destaques. Essa proposta foi suspensa pelo antigo secretário Chico Graziano, né, por alguns fatores de legislações, macrodiagnóstico federal, e nós partimos agora, né, já há algum tempo, não agora, daquela proposta apresentada ao Consema, e ela está sendo totalmente reestudada pelo Grupo Setorial de Coordenação ativamente. Então, por orientação do nosso secretário, estamos trabalhando bastante para que essa proposta seja reapresentada a esse conselho no segundo semestre deste ano. Obrigado. Uma parte, André. Só solicitar que as reuniões, as audiências que são públicas, avisar a OAB, que tem interesse em participar da discussão, para que eles possam participar das discussões, como a Fiesp e outros grupos têm já participado. Obrigado. Conselheiro Trani. Bom dia, secretário. Eu gostaria rapidamente só de fazer uma manifestação aqui na mesma linha da Fernanda, reiterando a importância que foi colocada por esse trabalho do plano de manejo do Jijová Japuí. Nada porque, como estamos comemorando 28 anos de Consema,
viu, Germano, talvez, acho que eu sou o mais antigo há 16 anos aqui na casa. Quero lembrar que em 97, o primeiro plano de manejo foi comemorado, saiu até no Diário Oficial, e muito pouco foi feito. De 97 para hoje, o trabalho aqui apresentado, de altíssimo nível, de grande qualidade, parabenizar ao Jacques e toda a equipe da biodiversidade por ter tido o juízo, inclusive, de propor alterações extremamente positivas àquilo que inicialmente se fazia. Eu acredito que o relatório da comissão é um enorme ganho, é um marco nesse trabalho, que é colocar os planos de manejo do Estado de São Paulo como polos ativos no desenvolvimento sustentável. Essa, eu acho que é reconhecer um trabalho inegável. Em relação ao zoneamento ecológico e econômico, a Nerea já me falou, eu também já estive na casa e fui coordenador do planejamento ambiental durante os primeiros anos aqui no Consema, o trabalho do ZE não colide e não interrompe em nada a função justamente de planejamento das unidades de conservação. Há que se deixar muito claro, e eu creio até que talvez por desconhecimento de alguns, essa noção não há interferência entre as duas técnicas. Temos aqui justamente aprofundar as duas metodologias e, como resultado desses dois trabalhos, termos o ordenamento do planejamento ambiental do Estado de São Paulo avançado. Nisso eu não vejo nenhuma sobreposição, não haverá manifestação do gestor da unidade que vai se sobrepor àquelas do zoneamento ou até dos planos municipais, porque estamos falando de três níveis de decisão de planejamento que vão conviver e que vão resultar em projetos importantes. Então, rapidamente, eu reitero, obviamente, a força com que Fernanda colocou, determinada visão, eu acho que nós temos que recomendar, sim, com louvor, a aprovação desse belíssimo trabalho. E como sempre tenho feito, secretário, a todo plano de manejo que é trazido aqui, eu conclamo sempre, sugiro que se coloque no relatório final, que haja um trabalho explícito de uma Secretaria de Estado que tenha capacidade de fazer, divulgar isso com a sociedade. Nós que somos professores na universidade, formamos os gestores ambientais, formamos os novos universitários, vemos que nem na universidade se conhece qual é a atribuição dos planos de manejo. Imagine, então, em toda a rede de ensino. Então, eu conclamo que a Secretaria de Educação, que está aqui, é a Gardel ainda, é a Marlene, que é a... Desculpa, o Sérgio Damiatti, que está ali, que a gente inclua dentro das atividades da Secretaria da Educação, tão logo o plano de manejo seja aprovado, ações efetivas nas escolas para que se promova junto à população, só assim o plano de manejo terá eficiência. Não é só o gestor, a manifestação de cunho da atribuição do Estado, mas essa ampla. Então, eu sugiro que nós incluamos na aprovação uma recomendação explícita que a Secretaria da Educação use a sua rede para divulgar de forma ampla os resultados dos planos de manejo. Obrigado. Eu entendo que o Damiatti já recepcionou. Conselheira Lourdes. Bom dia a todos. Eu apenas gostaria de destacar, na esteira do que já fez o conselheiro Eduardo, a conselheira Fernanda, a importância da aprovação desse plano de manejo e ressaltando que, na área ambiental, nós trabalhamos sempre com a compatibilização de normas e em diferentes níveis, no federal, no estadual, municipal, já que os três entes têm competência tanto administrativa quanto legislativa para atuar na área. E isso vai ser feito também no zoneamento ecológico e econômico. Vamos ter que compatibilizar não só o plano de manejo, mas as normas em nível federal, nível estadual e nível municipal. E o plano de manejo, tal como ele está apresentado, num trabalho primoroso, como ressaltou o conselheiro Eduardo, que mostra que essa casa sabe, sim, o que é um plano de manejo e a sua importância, o plano de manejo ele só vai enriquecer o processo de discussão, de elaboração do ZE, e não funcionar como um elemento de colidência. Então, eu conclamo aqui pela aprovação do plano de manejo, tal como apresentado, que indica diretrizes importantíssimas para a defesa de uma área ambientalmente tão importante. Bom, não tenho mais inscritos. Veio um campo. A parte, a fala dela? Opa, já passou há muito tempo. Agora... Mas então diga o que o senhor quer. Diga. O que eu queria falar com
o conselheiro Tânia, já falei com ele, é o seguinte, a gente fazer uma integração da educação ambiental não formal nas escolas, entendeu? Para justamente fazer essa, uma educação voltada, ambiental voltada para os parques e para os planos de manejo dos parques. O Damiati está ali, já ouviu tudinho. Bom, que eu senti um clamor pela aprovação do plano, não vi nenhuma recomendação nova no CESA do Tran justamente para que a área de educação recepcionasse a questão e incluísse isso nos currículos, portanto, vou submeter a votação dos senhores, como manda a lei, que a gente se manifeste, a gente não aprova, na verdade. O Conselho se manifesta favorável ao plano de manejo com base no relatório apresentado. E quem está a favor disso, manifeste levantando a mão. Eu vejo que até o Dalari levanta a mão e parece que é unanimidade. É unanimidade. Senhor secretário. Por favor. Por favor. Eu só queria deixar clara a nossa posição Fiesp, no sentido de nós aprovamos o plano, sim. Desde o início eu coloquei essa posição. Apenas eu gostaria que evitássemos problemas futuros, caso haja alguma colidência entre as EEE e aquilo que existe dentro da zona de amortecimento, principalmente. É só isso, mas a favor do plano, a Fiesp sempre esteve a favor dele, sem dúvida nenhuma. Okay? Muito obrigado. Isso é meu voto. Para esclarecer, me pareceu que a doutora Ana Cristina não levantou a mão. Só queria deixar clara a questão de análise específica, esse posicionamento que se adota pelo Ministério Público para análise do promotor. Por isso é porque eu não levantei a mão para me abster, para que o promotor analise lá o que tem especificamente ação civil pública, para que não haja nenhum tipo de... Nesses casos que existe ação civil pública, a gente não se manifesta. Muito obrigado. Eu peço que cadê a Cecília? Conte quantos conselheiros estão na mesa para poder saber depois quantos votaram a favor com uma abstenção. Muito obrigado. Vamos ao ponto... Como? Querendo me manifestar? Posso? Por favor, declaração de voto. Eu estou lendo aqui um aspecto que diz o seguinte. Eu queria entender melhor. Eu perdi um pouco o pé. A discussão já passou. Olha, o momento. Eu só queria ler um pedaço para que agora esclarecesse. Cabe uma declaração de voto do senhor. Eu declaro voto contrário, então. Tá bom. Pela falta, então, eu vou contar, inclusive, quantos tem um contrário, temos uma abstenção. Eu peço que aqueles que votaram a favor, por favor, levante a mão que eu quero contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 favoráveis. Um contrário e uma abstenção. Que eles depois, porém, me asseguram, eu não estou para poder, de fato, contar, que eles me assegurem isso. Muito obrigado. Vamos ao item seguinte, agora, com a palavra o senhor presidente, para a apresentação da nova presidência e diretoria executiva da Fundação Florestal. Bom, tendo em vista a importância do trabalho da Fundação Florestal e a importância desse conselho, eu solicitei ao novo diretor executivo, o João Gabriel, e ao novo presidente da Fundação Florestal, o Fernando Camona, que viessem a esta reunião do Consema se apresentar, falar um pouco sobre os novos desafios. E eu não poderia perder a oportunidade de agradecer ao Neto, que está ali, pelo trabalho desempenhado não apenas nesses últimos meses que a gente teve frente à secretaria, mas durante toda a sua gestão como diretor executivo da Fundação Florestal, inclusive agora acumulando a presidência da Fundação Florestal. Na sexta-feira agora, a gente deve ter a posse definitiva, a transmissão do cargo lá na Fundação Florestal, e poderemos todos fazer as justas homenagens ao Neto. Então, passar a palavra aqui ao João Gabriel e depois ao Fernando Carmona. Bom dia a todos.
Primeiro, quero agradecer ao secretário pelo convite e a possibilidade de eu poder retornar nessa casa, rever os amigos aí e enfrentar essa situação dentro da Fundação. Como o secretário disse, eu também quero fazer as minhas palavras ao Neto, que fez um trabalho brilhante na Fundação, principalmente no momento em que era criado o CEFLOR, né? essa transformação e a gestão das unidades de conservação para a Fundação Florestal realmente foi um trabalho assim, muito difícil para ele. Deixou a Fundação numa situação excelente e agora o nosso desafio, mas eu estou vendo que eu entrei com sorte aqui já aprovando um plano de manejo. Quero agradecer a equipe, a Cristiane, que está ali, que ajudou, a Claudinha, e vamos trabalhar, e a gente está sentado lá, e agradeço a todos pela oportunidade. Bom dia a todos. Talvez eu precise um pouquinho me apresentar, porque talvez eu seja um ilustre desconhecido para a grande maioria, né? Dos presentes, mas eu quero agradecer o convite que me foi feito pelo secretário para exercer esse papel de presidente da Fundação e presidente do Conselho Curador. Eu confesso o meu iniciado nessa área de gestão ambiental, né? Quer dizer, nua e cruamente, eu tenho certamente algumas experiências pessoais que eu considero muito gratificantes, mas eu interpreto o convite que me foi feito muito mais no sentido de colocar a minha experiência ou o pouco que eu vivi do ponto de vista de gestão, de governança, nos cargos em que ocupei, na iniciativa privada e no setor público, para ajudar a Fundação Florestal, ajudar principalmente a João, que eu estou conhecendo também nesses dias, e não conheci o Neto, mas tinha já excelentes referências do trabalho que ele fez na Fundação Florestal, e eu modestamente me coloco à disposição para colaborar nessa tarefa. Muito obrigado. Agradecer. Vamos passar, então, ao terceiro item, que é a eleição do representante para Conselho Curador da Fundação Florestal, representando aqui o Consema. A gente abre, então, para as inscrições. Conselheiro Rubens Zizek, secretário adjunto, se inscreve. Mais alguma inscrição? Não havendo mais inscritos, vamos colocar, então, em votação a eleição do conselheiro Rubens Zizek. Se forem favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Vamos passar para o quarto item, que é a eleição de representante para a ouvidoria ambiental da secretaria. Há algum inscrito? Conselheiro Cido Koprowski se inscreve como candidato a ouvidor. Há mais algum inscrito? Não havendo mais inscrições, vamos colocar, então, em votação. Os que forem favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado, então, o nome do conselheiro Cido Koprowski para ouvidor da Secretaria do Meio Ambiente. Acho que, da mesma forma que o João Gabriel e o Fernando Carmona se apresentaram, pedi ao Cido também que se apresente ao Consema. Em primeiro lugar, é uma satisfação estar aqui entre pessoas que devem estar cuidando de algo fundamental da nossa vida, que é a preservação do nosso ambiente. É nessa qualidade que eu gostaria de colaborar, embora suplente, e colaborar também atuando na ouvidoria da secretaria. Como eu estava dizendo aqui para nossa colega Andréa, há uns 10 anos, mais ou menos, eu desconfiei que o mundo dos meus netos está em perigo. Portanto,
é bom que a gente atue com denodo, né, com ênfase sobre a questão ambiental e, portanto, me sinto muito à vontade entre vocês. A experiência não é larga, mas, evidentemente, é uma literatura vista e alguma experiência em parques ecológicos e trabalho nessa direção, além da questão de educação e outros trabalhos feitos, inclusive em governo. Eu me coloco também à disposição dos senhores para qualquer atividade que eu possa fazer a contento. Muito obrigado. Bom, vamos passar então ao item 5, que é a eleição de representantes para o Conselho de Gestão da Reserva da Biosfera do Cinturão Verde da cidade de São Paulo, representando aqui o Consema. São dois conselheiros titulares e dois conselheiros suplentes. Vamos abrir então aqui a inscrição. Gilberto. Perfeito. O Germano me explica aqui que é um conselheiro titular e um suplente representando os conselheiros governamentais e um conselheiro titular e um conselheiro suplente representando os conselheiros não governamentais. Temos dois inscritos. Jorge, né? Dois nomes, o Gilberto não governamental, Ramos e o Marcos Alexandre, que está como não governamental. Os três não governamental, né? Não, ele já assumiu. Ele é governamental. Saímos de mais um do lado. Não, ele é não governamental. Não, FAESP. São os 28 anos que enganam um pouco aqui. Precisamos de representantes para o lado governamental, o titular e o suplente. Eram antes o Tércio fez assim. Anselmo Gomiero e o Marcelo Robbins. A Rosa pelo governamental. E mais? Saiu de mais um, pelo menos, aqui deste lado. Hã? Não estão ouvindo, desculpe. São a Nerea. Então, nós precisamos de dois nomes do lado governamental e dois do não governamental. No caso governamental, temos agora a Rosa Mancini e a Nerea. Uma seria titular e outra suplente. Do lado não governamental, tem três nomes. Vamos ter que decidir aqui, de fato, dos três, quais dois ficarão, um como titular e outro como suplente. Alguém quer conversar entre si? Alguém retira? Ou vamos para a disputa, para o voto? Por favor. Eu já assumi na semana passada, como titular pela Federação da Agricultura. Já houve, então eu estou aqui. Então, você não precisa já estar lá pela Federação, então ficamos com dois ambientalistas. Tá ok. Tá bom? Só gostaria de saber quem quer ficar como titular ou suplente. Eu já gostaria de, como membro titular do Conselho, membro efetivo, e como representante da AVEPEMA, que é quase tão antiga quanto o próprio Conselho. Nós contamos hoje com 26 anos de atividades ambientais, então eu gostaria de pleitear realmente essa vaga como membro efetivo. E titular? Titular, quer dizer. Está de acordo, Gilberto? Você fica como suplente? Ok. Titular e suplente. E vocês duas? Rosa titular e a Nerea suplente. Alguém é contrário que sejam esses os indicados? Como faz o secretário, muito rapidamente, ninguém é contra, portanto, então, estão aprovados esses nomes. Hã? O Rodrigo quer falar sobre a importância do... Rodrigo, por favor. Obrigado, Germano. Eu vou falar aqui para todos me ouvirem. A Reserva da Biosfera do Cinturão Verde da cidade de São Paulo
em muitas poucas palavras, ela é uma instância reconhecida pela Unesco, faz parte de uma rede internacional de mais de 500 reservas da biosfera em mais de 100 países do mundo. Ela é o mais antigo instrumento de gestão integrada de um território, tentando harmonizar conservação da natureza com desenvolvimento socioeconômico. Né? Inclusive, estava se discutindo aqui a questão dos planos de manejo e do impacto de suas zonas de amortecimento e do avanço que representam as zonas de amortecimento. Esse conceito de zona de amortecimento vem das reservas da biosfera, que já tinham essa zona de cooperação entre as áreas mais protegidas e as áreas mais ocupadas como um dos seus pilares fundamentais para a implementação do desenvolvimento sustentável. E eu estou falando aqui enquanto Instituto Florestal, porque o Instituto Florestal é quem faz a Secretaria Executiva da Reserva da Biosfera. E, mais importante, o Conselho de Gestão ele tomou posse na semana passada, obviamente, como a designação dos conselheiros, dos representantes do Consema dependiam da realização dessa plenária, ficou um pouco em cima da hora, para uma oficina que vai ser feita daqui a dois dias, na quinta-feira, depois de amanhã, uma oficina de nivelamento e de apresentação da Reserva da Biosfera para os conselheiros novos que não conhecem a reserva ainda. Vai ser lá no Instituto Florestal. Essa oficina vai ser das 9h30 da manhã até às 16 horas. Então, para os novos conselheiros que puderem comparecer lá no Instituto Florestal, vai ser muito importante para entender o que é a Reserva da Biosfera e o seu sistema de gestão. Muito obrigado, secretário. Bom, agradecer então, as palavras do Rodrigo e passar o item 6, definição de regiões prioritárias para a instalação das câmaras regionais do Consema. A deliberação Consema 22/2010, que os senhores têm acesso, estabelece aqui como meta que sejam criadas duas câmaras como instrumento de verificar piloto desse processo de regionalizar o Consema. Então, a gente está trazendo aqui a plenária essa discussão, são 9 regiões, Alto Tietê, Piracicaba, Sorocaba, Baixo Tietê, Paraíba do Sul, Paranapanema, Iguape e Peixe, Rio Grande, Pardo, Mogi, Vertente Litorânea, Ribeira de Iguape, Litoral Sul e Alto Paranapanema. Para que a gente possa aqui, de forma colegiada, apontar duas áreas prioritárias e nesse tempo nós temos até a próxima reunião do Consema, verificar se nessas duas regiões nós temos estrutura física, condições necessárias, recursos humanos para tocar a criação dessas duas câmaras e aí a gente aprova de forma definitiva na próxima reunião. Então, trazendo aqui, queria escutar um pouco aqui o conselho sobre quais seriam então as duas áreas prioritárias, enfim, a palavra está aberta aos conselheiros. A Fernanda, primeiro, já pode usar a palavra, os outros vão se escrevendo aqui com o Germano. Eu queria mais fazer uma reflexão, eu não tenho nenhuma ideia preconcebida a respeito disso, não sei se é melhor a gente começar por onde nós temos mais problemas ou por onde é mais fácil, essa é uma dúvida. Não bote os problemas em fila, aprendi de hoje. É, isso. Então, eu tenho um ímpeto de achar que, se nós pudéssemos fazer alguma coisa em prol da governança do Alto Tietê, se nós pudermos influenciar positivamente, eu proporia que esse fosse um deles. É uma tarefa hercúlea. Nós temos a governança da área de mananciais, né, Marisa, que para equacionar, é um drama antigo do Comitê de Bacias e da Agência de Bacias, enfim. É um grande desafio, mas também se a gente conseguir resolver isso, a gente consegue resolver umas 3 coisas ao mesmo tempo. Então, sei lá, a minha proposta aqui ainda
ficando aberta e sensível ao comentário dos demais conselheiros sobre se é mais prudente começar menor, mas eu sinto assim um ímpeto de encarar o Alto Tietê. Conselheira Dora. Dora, anda aqui, ali. Bom, eu gostaria também de indicar a região do Paraíba do Sul para a instalação dessa primeira leva, até porque nós entendemos, até da nossa participação, inclusive no CEIVAP, na Câmara e no Comitê de Bacias, que esse é um momento de muita importância se nós pudéssemos contar com uma Câmara no Paraíba do Sul. Obrigado. Dora? Eu concordo com as duas, tá? Exatamente a do Alto Tietê e do Paraíba do Sul, só que tem uma ressalva, que do Alto Tietê não sejam feitas só aqui em São Paulo as reuniões, que possam elas correrem em alguns municípios que dificilmente vêm para cá, porque já temos aqui o Conselho. E que seja participativo com as entidades da região que envolve realmente, porque isso de escolher 3-4 ONGs apenas, tem muita gente que quer ajudar e fica de fora. Essa é a minha parte. Gilberto? Eu sou do bairro Tietê, mas o que nós recebemos de influência lá, eu gostaria que fosse a Câmara do Alto Tietê e a do Piracicaba-Sorocaba. Para nós, que é o gargalo. Senhor secretário, eu acho que foi discutida alguma coisa também sobre Santos. Acho que teria que ver quais seriam as regiões melhor estruturadas para esse início de discussão. Vamos dizer, como seriam compostas essas câmaras? Como é que elas vão se relacionar com outras colegiadas? Enfim, eu acho que deveríamos aprofundar um pouco o assunto nesse sentido e também retomar Santos, aí, que foi a inicial. Alexandre. Positivo. Gostaria de referendar a opção pelo Alto Tietê, se, por um lado, não é talvez a atividade mais simples, seguramente não é, mas porque será, isso eu acredito muito, o melhor laboratório para propostas e atividades e que poderá fornecer subsídio para outras incursões. Trani? Sem dúvida, o Alto Tietê é muito importante, o Paraíba, todas as regiões, mas, do ponto de vista, eu estou falando, inclusive, em nome da Secretaria da Habitação, é prioridade geral do governo, inclusive, atuar fortemente nesses próximos 4 anos, é a orientação do PPA, etc., trabalhar com a região litorânea. Eu acho que se a gente conseguisse, aqui concordando com a sugestão da Fiesp, a Câmara Regional da Vertente Litorânea seria muito importante em vista dos macro-programas que nós temos pela frente, que vão ter atuações. Então, eu acho que seria, eu sugiro, entre várias ideias, que pelo menos a da Vertente Litorânea nós pudéssemos instalar, se houver as condições. Sem prejuízo das demais, obviamente. Valentim? Depois o MP. Valentim. No Alto Tietê, nós já temos até uma... Na própria atuação hoje aqui no Consemo, nós já vimos que grande parte dos problemas que nós discutimos aqui, até pela proximidade física, eles estão na região metropolitana de São Paulo. Eu sugiro que nós iniciemos esses fóruns regionais com a região de Piracicaba e Sorocaba, uma região bastante estruturada, né, com uma sociedade civil também bastante atuante, e que está na macrometrópole, no que hoje nós chamamos de macrometrópole paulista. Então, é uma região bastante interessante, com 9 milhões de habitantes.
e que já tem um comitê de bacias hidrográficas também atuante, principalmente no Piracicaba, foi um dos primeiros, se não o primeiro comitê, então já trata da gestão da água de uma maneira bastante forte também. Em contraponto a isso, eu sugeriria uma região mais no interior, né, na ponta de São Paulo, no Rio Paranapanema e no Aguapeí Peixe, que é uma região com problemas fundiários e agrários também, e que isso denota também questões ambientais graves, uma região com 2 milhões de habitantes, que seria uma experiência muito boa para nós iniciarmos esta gestão regional realmente no interior de São Paulo. Então, portanto, eu sugiro a região de Piracicaba e Sorocaba e também a região de Paranapanema e Aguapeí Peixe. Cristina. O que eu gostaria de dizer, na verdade, é até uma discussão anterior a essa, mas da questão, que a gente percebe aqui, que foi dividido, que é não só por bacia, mas bacia integrando também a questão administrativa da divisão da CETESB, e o que preocupa é justamente a questão da estrutura, quer dizer, talvez seja melhor se fazer uma indagação anterior, ou seja, quais são as regiões que são melhores estruturadas, né, em termos de agência, para depois se discutir qual seria a que seja possível receber essas câmaras regionais. Né, porque o que a gente percebe hoje é que realmente tem muitas dessas que talvez fosse muito importante receber a Câmara Regional, né? Mas, de um lado, não tem a estrutura necessária para tanto. Então, talvez, antes de se decidir essa região ou essa, talvez seja necessário fazer uma análise da capacidade de recebimento disso para depois se discutir, talvez, né, essa... Cristina, eu acho que exatamente por isso a gente está focando em dois pilotos. Hoje tentar definir duas áreas, durante esse mês verificar se há infraestrutura, quais são os desafios a serem vencidos, para daí bater o martelo de forma definitiva na próxima reunião. Então, estamos indo com a calma, com a cautela, até para levando em consideração esses desafios, que, claro, não adianta a gente criar para depois não ter reunião e acabar não sobrevivendo. Né? Ana Cristina. Na verdade, eu quero concordar com o Valentim. Eu acho que essas outras regiões estão tão bem estruturadas em termos de órgãos colegiados. Tem tantos colegiados consolidados e atuantes. Eu fico preocupado com essas regiões do Estado que estão um pouco esquecidas, né? Não desvalorizando, na verdade, o que a Fernanda falou, que eu também acho que a gente, na verdade, precisa decidir se vai pelo grande desafio ou começa de uma área que tem menos... Eu acho que tem algumas áreas do Estado que são muito desapoiadas, assim, estão muito esquecidas mesmo por uma questão enfim, quem está mais perto da capital, quem está mais perto das grandes regiões metropolitanas, acaba sendo mais melhor atendido. Então, eu queria sugerir, na verdade, duas coisas totalmente diferentes. Eu acho que eu concordo com o Paranapanema Peixe. Eu queria sugerir o Vale do Ribeira, que eu acho que é uma das regiões em que a gente tem uma série de problemas e que, em algum momento, a gente vai ter que pegar a mão na massa e tomar conta dessa região. Obrigada. Agora, conselho Quinalha. Vou sortear. Bom, eu acho que eu vou ao encontro da última conselheira, que falou do exercício de cidadania das regiões mais afastadas. Né? Eu vejo, por exemplo, a região de Piracicaba, que é a região onde eu moro, Americana, e também do Vale do Paraíba, são os dois comitês mais... são exemplares para o Brasil, o Comitê da Bacia Hidrográfica dessas duas regiões. Então, tão colegiado numa região que já tem um processo histórico de formação de opinião, de ações da sociedade civil, eu acho que seria, pelo menos no meu ponto de vista, desnecessário. Eu acho que se falta estrutura, eu acho que temos que detectar e fazer chegar essa estrutura às regiões que realmente estão mais carentes. Eu acho que daí a do Rio do Peixe e do Vale do Ribeira seriam as regiões principais. É uma questão de visão estratégica. Onde já está estruturado, eu acho que nós podemos frear o pé. E eu acho que onde não está estruturado, nós temos que levar essa experiência aqui do Conselho para essas regiões mais afastadas e trazer a sociedade para um aprendizado que é conviver junto com ações públicas naquelas regiões mais carentes. Sônia.
a minha ideia era também, vai de encontro à conselheira, é o seguinte, o Estado de São Paulo, ele sempre primou por ser pioneiro nas ações ambientais. E um aspecto que está deixando muito a desejar, em termos nacionais, é a integração da gestão de bacia com a gestão costeira. E a gente percebemos hoje aqui a necessidade dessa integração, justamente quando foi proposto aqui pelo parque uma zona de amortecimento tão extensa, porque a região do parque que foi discutida hoje está numa região estuarina, né, e sofre efeitos das ações a montante. Então, eu também considero que seria extremamente oportuno a gente indicar a região do Vale do Ribeira, que é um dos é a maior bacia que desemboca na região costeira e que pode perfeitamente ser um exemplo de trabalho para o resto do país. Ela falou só uma, né? Só em Vale do Ribeira. Eu acho que nós estamos aqui numa situação de escolha de Sofia, né? Então, eu acho que é por isso que eu trouxe para o Concema. Depois, culpa era minha. Então, vamos dividir aqui. Acho que é uma situação muito difícil, né, de escolher uma região para servir de piloto. Então, dentro dessa linha aqui, eu considero que qualquer lugar que escolha, poderia colocar o dedo e falar, você vai ser essa, né, essa região para ser o piloto. Eu acho que a gente tem essa questão de regiões mais carentes. Eu acho que Vale do Ribeira, eu acho que é um bom exemplo. E eu acho que seria um incentivo para a região, para a população, dar esse exemplo do governo, dizer, olha, vamos fazer aqui porque nós estamos preocupados, que é uma região que realmente precisa, está carente. Então, eu votaria pelo Vale do Ribeira. Mais alguém? Como eu abri falando que não sabia qual era a metodologia, que estava aberta a ser influenciada, fui influenciada aqui por diversas. E a fala que me deixou mais sensibilizada é a seguinte. Além da questão da experiência e tal, pode ter um caráter pedagógico. Então, eu achei, gostei dessa coisa de a gente focar num local onde não exista ainda a mobilização, a conscientização... Eu gostei dessa ideia do caráter pedagógico. Desafio, como o Mário falou, qualquer lugar seria bom de se colocar, mas eu gostei dessa questão do caráter pedagógico, de a gente poder ampliar e sensibilizar e não fazer em locais onde a gente já tem algum tipo de governança aí, tríplice, né? Já tem movimentação do Estado, dos municípios, da sociedade, enfim, então... Estou aqui aberta e acho que talvez o Vale do Ribeira seja, de fato, um local muito importante para que a gente faça despertar esse sentido de apropriação do meio natural e de como as pessoas influenciadas podem conduzir e encontrar soluções. Eu gostei disso. Tenho alguma dúvida sobre a questão litorânea? Acho que Santos já vai ter uma série de outros instrumentos. E aí fiquei pensando em Iguape, que também é litoral. Seria uma experiência de litoral e uma experiência de interior, todas duas ainda por engajar Aguapei. Outros atores. Né? Aguapeí? Não, é Iguape, litoral. Iguape é tá Vale dentro? Do Ribeira. Ou isso? É Vale do Ribeira. Está junto? Ah, desculpa. Então, enfim... eu não sei se... Oi? 9. Desculpa. Proposta 9. Ribeira. Não, então, proposta 9. Ribeira, Vale do Ribeira. É o Vale do Ribeira esse aqui? Tá. E o Alto Paranapanema. Eu acho que esse seria um local importante e outro que tivesse a mesma característica. E foram ditos vários, eu não queria fechar em dois. Mas eu acho que esse caráter... educativo e de mobilização, acho que faz mais sentido para um piloto. Bom, eu gostaria de mudar meu voto também.
já que realmente a estrutura do Alto Tietê e do Piracicaba são, já é bem... Já está lá em cima, né? Já estamos no século, quase chegando no século 22 já. Já está bem consolidado. Então, eu gostaria de mudar meu voto para o Aguapé e Peixe e para o Vale do Ribeira. Eu só gostaria de considerar uma hipótese, talvez em termos de planejamento ou de antecipar alguma ação, partir do maior para o menor. Eu monto uma planilha e pego uma região do Alto Tietê, a planilha vai sair com N informações, e pego uma menor que poderia não ter aquele problema, que a gente vai identificar se eu conhecer a planilha maior. Então, eu coloco o Alto Tietê e o Vale do Ribeiro. Presidente. Foi falado... Vou deixar de fora apenas duas câmaras, né? E foi falado sobre, basicamente, quatro assuntos. De complexidade, mobilização e escassez de água... A outra são câmeras desmobilizadas, e uma que foi falada da vertente litorânea por causa dos investimentos do Estado. Se a gente adotar como piloto, poderia adotar dois pilotos diferentes, um desmobilizado, Pierre, de cidade pequena, e o outro de ou complexidade, escassez, ou desenvolvimento econômico, ou pilotos desse jeito, que está nos propósitos, deveriam ser propósitos diferentes dos pilotos. Isso é minha opinião. Desculpe, você quer só tratar do critério e indicar alguma? Ou... Não, eu acho que mais proveitoso seria adotar duas câmaras com critérios diferentes. Não adianta ser dois desmobilizados, ou dois escassos, ou dois de desenvolvimento econômico. Tá bom. Mais alguém? Ora, nós temos, então, aqui... Uma, duas, três, quatro, cinco, seis... Sete indicações... para a área Ribeira do Iguape, Litoral Sul e Alto Paranapanema. Quatro para Rio Paranapanema e Aguapé e Peixe. E três para Alto Tietê. As restantes têm duas ou apenas uma recomendação. Então, acho que agora, na verdade, é a discussão do critério. A gente pega as duas áreas mais carentes, que seria a área 9 e a área 5, ou uma área mais carente e uma área mais organizada, que seria a 9 e a 1. Certo? Acho que são esses dois... Vamos focar, então, em duas opções. Opção A, área 1 e 9. E opção B, área 5 e 9. Ok? Podemos votar A e B, então? Todo mundo... Entendeu? Então, pedir aqui ao... Vamos lá. Então, como a gente foi levantando as citações por áreas, então, já estamos focando... nos dois critérios e nas duas áreas mais mencionadas pelos dois critérios. Tá certo? Vamos tentar focar aqui. Então, a opção A é área 1, Alto Tietê e 9, Ribeira do Iguape. E a opção B é Paranapanema, Aguapé e Peixe, área 5 e área 9. Perfeito? Podemos votar, então? Então, pedir aqui aqueles que forem favoráveis à opção A, que é a área 1 e 9, que se manifestem. Eu não vou votar. 18. Então, 18 votos. Agora, aqueles que forem favoráveis à opção B, 5 e 9, se manifestem. Doze.
Teve uma mãozinha para baixar. Um pouquinho que era 13. Então, fica então a opção por focar nessas duas áreas, a área do Alto Tietê e a área Ribeira de Iguape, Litoral Sul e Alto Paranapanema. Vamos passar então agora ao nosso último item de pauta, que é a apresentação sobre técnicas de recuperação de áreas degradadas pela atividade mineral. Na última reunião do Consema, houve uma proposta de avocação de relatório que foi rejeitada, e o secretário adjunto, que estava presidindo a reunião, colocou da importância não necessariamente da gente discutir cada EIA rima referente ao tema, mas discutir o tema de uma forma ampla, genérica. Então, por isso, que a conselheira Ana Cristina e a conselheira Nereia bolaram uma apresentação. Enfim, vou passar a palavra então para elas. Na verdade, o que a gente combinou foi por conta da vocação de um empreendimento mineral para discussão no Consema. E eu, na verdade, eu entendo que a atividade minerária, como todos os outros empreendimentos, é uma atividade complexa. Aqui na Secretaria, a gente tem vários departamentos e coordenadorias, e na CETESB também, que cuidam deste assunto. O licenciamento dessa atividade é feito por meio de uma série de instrumentos. Ele tem uma série de regramentos específicos, principalmente porque a gente tem que ter uma relação constante com o DNPM, que é o órgão que autoriza pesquisa e exploração mineral. Então, ele tem uma série de especificidades. Então, eu já sabia que a gente está numa época de renovação dos conselheiros. Eu acho que essa é uma discussão grande. O que eu achei que era mais conveniente era a gente talvez programar uma série de discussões, porque a gente não pode ficar aqui o dia inteiro discutindo só esse assunto, e começar, na verdade, dando um panorama de como é que é o licenciamento ambiental da atividade minerária na CETESB, né, que hoje concentra todo o licenciamento ambiental do Estado de São Paulo. Até porque eu acho que a gente tem uma série de conselheiros que são novos, nem todo mundo é obrigado a saber, e, de fato, ele é muito complexo. A gente tem uma porção de leis e resoluções. Tudo isso, o que a gente observa quando faz um licenciamento? Até para a gente entender o que a gente observa quando recebe um estudo ambiental e, no limite, um estudo de impacto ambiental, que é o que chega a este conselho. E, quando chega a este conselho, chega já meio mastigadinho, com o parecer do órgão licenciador, mas vocês vão ver que não é tão simples construir esse parecer, né? Tudo que a gente tem que fazer para chegar nele. Então, o que eu me propus a fazer é o seguinte: a gente tem a CPLA, que, por exemplo, é encarregada de toda a parte de planejamento, obviamente, e que está cuidando da revisão, por exemplo, uma Câmara Ambiental do Setor Mineral, que funciona na CETESB, onde a gente tem discussões muito interessantes entre o setor e a área de ambiental do governo, onde são elaboradas normas, onde são discutidos critérios de licenciamento, até chegar na questão da recuperação, que é, na verdade, um pedaço de todo esse processo e que é exigido quando se elabora e se pede licença para o empreendimento minerário. Então, eu espero que vocês concordem com a minha abordagem, que, em vez de chegar aqui e trazer alguém e apresentar uma série de técnicas de recuperação, eu acho que a gente tem que entender o que essas técnicas, como é que essas técnicas são analisadas no âmbito do que a gente faz na casa e no sistema ambiental. Então, a primeira apresentação, eu não envolvi a Nereia ainda neste assunto, porque a Nereia virá num outro momento falar do zoneamento minerário, e até porque é uma parte importantíssima, subsidia o licenciamento ambiental, né, uma parte fundamental do processo. Então, a gente vai programar apresentações de tanto. Então, a gente vai trazendo para vocês essas informações e propiciando uma discussão e um entendimento de como é que a gente faz isso aqui e chega depois nas atividades de recuperação. Quem vai fazer essa apresentação hoje é a Paola Milarri. Ela é gerente do setor do Departamento de Avaliação de Impacto Ambiental, que cuida da avaliação dos pedidos de licença ambiental para empreendimentos de maior porte. Mas o que é maior porte? Menor porte, ela vai explicar um pouco agora nos critérios que são adotados, quem licenciou o quê, com base em quê? Critérios técnicos e legais. Então, hoje eu vou considerar como uma primeira apresentação desse processo, que envolverá outras, né, para a gente conseguir todo mundo aqui entender e discutir um pouco sobre esse assunto tão complexo. Obrigada. Pode prosseguir, Paola. Bom dia.
Bom, eu preparei uma apresentação bem breve, com algumas coisas básicas, iniciais, alguns então, os processos, os modos de lavra, resoluções muito básicas, os procedimentos, os diferentes estudos que existem para o licenciamento, os atores que participam no licenciamento, junto com a CETESB, e depois só um pouquinho de algumas áreas que já foram reabilitadas de mineração. Então, primeiro, os métodos de extração. Basicamente, aqui no estado de São Paulo, a gente tem o método de dragagem, desmonte hidráulico, desmonte mecânico. Na dragagem, você tem uma draga que succiona uma polpa de areia com água, ela joga isso para um batelão, que é uma balsa, que recebe esse material, ancora na margem e manda para o beneficiamento. Ela pode ser ou dragagem em cava, que é esse caso aqui, é que você tem a draga, aqui o batelão. Nesse caso, ela acontece numa planície aluvial e a expansão da atividade minerária vai conformando um lago. Então, aqui você já tem uma lagoa e aqui você tem o exemplo do Vale do Paraíba, o rio e todas as cavas de mineração no entorno. E você tem também a dragagem em rio ou reservatório, que aí a dragagem é feita pelo mesmo método, só que já dentro de um corpo d'água existente. O outro método de lavra é o desmonte hidráulico, que aqui, como você pode ver, está um minerador, uma mangueira com um fluxo de água com alta pressão que vai desmontando o barranco. Esse material desmontado é friável, e ele vem escorrendo junto com a água, forma uma polpa, que depois também é succionada pelos mesmos métodos de dragagem. Aqui você tem um exemplozinho de como é que funciona. Então, aqui o jateamento, o material desmontado, que desce a encosta e depois é dragado até a área de beneficiamento. E aqui você tem uma imagem já de uma cava de mineração já grande, com as frentes abertas, e fica com essa cara aqui o método de lava. E você tem o desmonte mecânico. O mecânico você pode ter diretamente escavação, onde você tem um trator, um material um pouco friável. Esse material é escavado, colocado em caminhões e transportado até o beneficiamento. Ou o método mecânico antecedido de desmonte por explosivos. Então, aqui você tem um exemplo do desmonte. Esse material desmontado fica com uma granulometria menor. É coletado também por trator, jogado no caminhão e segue para o beneficiamento. E aqui a configuração de uma cava aberta por desmonte por explosivos. Bom, a principal legislação que dá as regras para o licenciamento minerário no estado de São Paulo é a 51 de 2006. Eu vou falar de três artigos dela, que eu considero mais importantes para o licenciamento. Então, um deles é o artigo 6º, que determina uma linha de corte, vamos assim dizer, que abaixo dessa linha de corte, o licenciamento poderia ser simplificado na agência. Acima dessa linha de corte, seria remetido a uma consulta, que eu vou falar um pouquinho mais para frente. O que é essa linha de corte? É uma área de extração abaixo de 20 hectares, um volume de minério abaixo de 5 milhões de metros cúbicos, uma supressão de vegetação de Mata Atlântica em estágio inicial até 5 hectares, que a mineração não esteja localizada em área de sistema de abastecimento público, não esteja inserida em zona de amortecimento de unidade de conservação e não se trate de rocha carbonática. Nesse caso, no licenciamento simplificado, no site da CETESB mesmo, você percorre o caminho ali de licenciamento, licenciamento ambiental. Aí você entra em umas planilhas onde vão ser feitas um monte de perguntas. Então, aqui o empreendimento está localizado na região metropolitana? Não. Qual é o bem mineral, calcário? Enfim, as perguntas que vão aparecendo aqui são as perguntas dessa linha de corte, vamos assim chamar, do artigo 6º. E, estando enquadrada sempre abaixo dessa linha de corte, você vai cair numa janela onde aparece, né, aqui o MCE e o RCA-PCA, que é o Relatório de Controle Ambiental, Plano de Controle Ambiental, que é o instrumento para o licenciamento simplificado na agência.
E aí abre uma planilha que é preenchida com dados sobre o empreendimento, um pouco de diagnóstico, e é onde são ali listados os mapas, as plantas principais que têm que ser apresentadas. Não se enquadrando no artigo 6º, o licenciamento tem que ser precedido de uma consulta. Aqui ainda está com os termos antigos, DAIA, DPRN, porque é uma resolução anterior à reestruturação. Então, onde está escrito DAIA, é o atual TA, DPRN não existe mais, é a agência da CETESB. Né? A conclusão da análise da consulta pode ser que o licenciamento tem que ser feito ou por um RAP, ou por um EIA, ou até que, atestando a ausência de impacto significativo, o licenciamento pode ser remetido para a agência. No caso da solicitação de um RAP, você também tem na página da CETESB, vai caminhando por ela, vai seguindo todas as solicitações lá de informações que são feitas, até que você vai chegar na extração mineral, onde tem o roteiro de RAP. E aí você tem aqui o roteiro, você abre, tem tudo que tem que ser apresentado nesse estudo. Então, no estudo simplificado, tem toda uma lista de documentos, já tem um roteiro a ser seguido, no caso de RAP também. Aqui eu botei esse slide para falar dos planos de trabalho e termos de referência. Então, aqui está um fluxograma de tudo que tem que ser seguido no licenciamento, com os diferentes instrumentos que existem para o licenciamento. Então, ele pode se iniciar com uma consulta. A conclusão dessa consulta pode ser pela apresentação de um RCA-PCA, licenciamento na agência. Dessa análise vai sair licença prévia com a licença de instalação, que no licenciamento simplificado as duas licenças são emitidas conjuntamente, e depois a licença de operação. O resultado da consulta pode ser por um RAP. Só que aí o RAP é apresentado aqui no TA, analisado no TA, emitida a licença prévia, instalação e operação. E o resultado da consulta pode ser por um EIA-RIMA. Aí, nesse caso, não tem um roteiro. Tem que ser apresentado um plano de trabalho, ele é analisado aqui no TA, é emitido um termo de referência, que avalia se tudo que o interessado está propondo está adequado, ou se tem mais alguma coisa que a gente quer que seja detalhada. O plano de trabalho mais o termo de referência constituem escopo para o estudo, para o EIA-RIMA. O EIA-RIMA é apresentado, é analisado, nesse caso, existe a etapa da audiência pública, onde é dada publicidade ao empreendimento, onde tem a participação da prefeitura, dos cidadãos. É feito um parecer técnico que pode indeferir o pedido de licença, embora o pedido de licença possa ser indeferido também para o RCA e para o RAP. Ou, se o parecer for favorável ao empreendimento, ele é submetido à análise do CONSEMA, e, uma vez aprovada a deliberação com o CEMA, é emitida a licença prévia de instalação e de operação. Nesse termo de referência, por exemplo, que a gente define, entre outras coisas, que o empreendedor tem que apresentar um plano de recuperação ao final da lavra. Essa lavra, em geral, ela dura muitos anos, já dependendo do que tem ali disponível e do plano de exploração aprovado pelo Departamento Nacional de Produção Mineral. E ele, ao final disto, ou ao final de cada etapa, dependendo do tipo de mineração, ele tem que se preocupar em ir recuperando isso de modo a permitir um uso posterior, se isso for possível, ou, ao menos, para conformar a área e não deixar lá um buraco abandonado, como é que a gente vê muito aí de coisas que não foram licenciadas e foram feitas de maneira irregular, enfim. Então, nesse termo de referência, é explicitamente encaminhado ao empreendedor que ele tem que apresentar esse plano de recuperação de áreas degradadas, que vai ser analisado aí mais para frente, na hora de implantação, ele apresenta esse detalhamento e isso é avaliado pela CETESB. Pode. Só para saber especificamente, aqui na pauta constava apresentação sobre técnicas de recuperação de áreas degradadas pela atividade mineral. Isso não vai ser apresentado, então, é não, isso? Eu não sei se você estava aqui na hora que eu expliquei. Não, eu vi. Né? Você falou de que o zoneamento minerário seria depois, mas eu entendi que é sobre essa técnica de recuperação não vai ser apresentada. Não, porque, na verdade, o que eu achei complicado trazer num CONSEMI, que a gente tem
tantos conselheiros novos e que não, e nem todos oriundos da área ambiental específica, a gente começar a discutir técnica de recuperação de área degradada por diversos tipos de atividade mineral, sem a gente trazer uma compreensão de como é o processo de licenciamento, coisa que você, por exemplo, sabe de ponta cabeça. Mas, enfim, eu acho que a maioria dos presentes aqui hoje não tem essa noção, até para saber como é que esse parecer é construído, e que, na verdade, essas técnicas são um pedacinho importante do processo de licenciamento. Isso é uma das exigências do empreendedor. E aí o que eu pensei foi fazer uma coisa, como a gente não pode discutir tudo isso, porque a gente não tem horas de discussão, eu pretendi apresentar essas técnicas um pouco mais para frente. Então, hoje, eu só perguntei, explicando que eu trouxe o assistente técnico lá do Vale do Paraíba e a promotora de lá por conta dessa questão. Então, só para saber, para eles já... Não, ela passou muito, se eles quiserem colocar alguma coisa, eu acho super importante. Eu não trouxe assim, nenhuma apresentação específica sobre técnicas de recuperação, mas eu acho que a gente não deve aproveitar a vinda deles. Eu acho que, se isso for dito aqui, inclusive... pode ser incorporado na próxima apresentação. É que eu achei complicado no processo construir uma discussão, né? Porque se você fosse apresentar direto as técnicas, ia ficar uma coisa um pouco perdida, e a gente tem que entender que isso, na verdade, faz parte de um processo de licenciamento, de um processo de planejamento, enfim. Tá? Obrigada. Eu queria até colocar que, quando a gente fala em técnicas de recuperação, eu acho que o anseio maior é até pelo uso futuro da área de lavra. Então, no licenciamento, o que a gente aborda é a recuperação no sentido de estabilização da área. Então, a mineração ela ocorre, a recuperação ela é concomitante à atividade, sempre é solicitado assim, mas o que a gente vê como recuperação no processo de licenciamento? A estabilização da área, estabilização de taludes, todos os procedimentos para contenção de processo erosivo, de assoreamento, revegetação, ou seja, deixar a área apta a qualquer outro uso futuro. E outro uso pode até ser proposto no processo de licenciamento da mineração, mas ele fica assim, como uma avaliação, uma sugestão, ele não é aprovado no momento da aprovação do projeto de mineração, até porque muitas vezes a mineração ela tem uma vida útil muito longa, 50, 80 anos, para você prever um uso para aquela área, né? E, muitas vezes, o uso futuro, embora ele pareça uma recuperação, ele é uma outra atividade também causadora de potenciais impactos, como, por exemplo, aterros, né? Muita gente associa a recuperação da área de mineração à implantação de um aterro, mas um aterro também é objeto de licenciamento, de avaliação de impacto, ele tem potenciais impactos até de contaminação, de poluição. Então, a gente percebe sempre que, quando todo mundo pergunta... a recuperação da área de mineração, já pensando no uso futuro, né? E são etapas. Então, a gente começou aqui pelo licenciamento da mineração, onde são tratadas medidas de recuperação, e o uso futuro é uma proposta, muitas vezes passível do licenciamento mesmo. Tá? Bom, ainda falando da 51, a gente tem o artigo 8º, que eu coloquei aqui justamente porque ele... linka o processo de licenciamento ambiental com o licenciamento minerário, né? Então, a gente está muito intrinsecamente ligados ao DNPM e às manifestações, aos documentos que são emitidos pelo DNPM. Então, eu vou falar rapidamente dos 4 regimes de minerários do DNPM, né? Então, você tem o regime de autorização de pesquisa mineral, que pode passar pelo licenciamento ambiental desde que ele obtenha uma guia de utilização, que significa que o minerador está em fase de pesquisa, ele quer testar o minério dele, ele pode comercializar, ele pode vender com a guia de utilização e é passível do licenciamento ambiental. Ele pode estar no regime de concessão de lavra, nesse caso, o documento que tem que ser apresentado é uma manifestação do DNPM de satisfatoriedade do plano de aproveitamento econômico. Ou seja, ele já tem o projeto econômico dele apresentado no DNPM, o DNPM julga que o projeto está adequado, no entanto, tem que ser consideradas as questões ambientais, que é quando vem o licenciamento ambiental, que pode impor algumas restrições ao projeto inicial dele. Você tem regime de licenciamento, que é facultado ao proprietário do solo, e, nesse caso, o documento que é encaminhado para cá no licenciamento é a minuta do registro de licença.
ele é para uma área menor, ele tem um período de vigência definido pelo município. E você tem o regime de extração, que é um regime específico para um órgão público, para utilização em obra pública, sem comercialização, em áreas pequenas de 5 hectares, com um tempo de vigência durante as obras. E o documento que é apresentado no licenciamento é a minuta do registro de extração. Aqui é um fluxogramazinho da tramitação entre licenciamento ambiental e o DNPM. Então, aqui eu coloquei como exemplo o regime de concessão de lavra, que é o mais comum, é o que a gente mais tem aqui no licenciamento. Então, primeiro, o minerador, ele começa o processo dele no DNPM. Ele faz a pesquisa, ele apresenta o projeto de lavra, o plano de aproveitamento econômico, o DNPM diz, está ok. Ele entra com o requerimento de lavra e o DNPM apresenta a tal da declaração, julgando que o plano dele está satisfatório. Com esse documento comprova que ele está na fase adequada para o licenciamento ambiental, de que ele seguiu já toda a tramitação no DNPM, agora começa os procedimentos aqui. Então, ele requer a licença prévia, ou no TA, ou na agência, dependendo de como ele se enquadrar. Ele obtém a licença prévia no TA. Quando ele obtém a licença prévia... Quando a gente fala agência e no TA, porque, na verdade, a gente ainda tem, embora o licenciamento seja unificado, dois processos de licenciamento que correm na CETESB. Um é o licenciamento de fontes de poluição, porque o decreto que criou a CETESB ainda está válido, e o outro é aquele licenciamento que se dá com base em avaliação dos impactos ambientais. Então, grosso modo, atividades com impacto local ou que sejam definidas como fontes de poluição pontuais, etc., são corriqueiramente licenciadas na agência, respeitando essa tramitação e essa com DNPM, e as coisas um pouco maiores, que requerem uma avaliação de impacto ambiental, vão para o departamento que era o DAE, hoje é o TA, que é o Departamento de Avaliação de Impacto Ambiental. O que acontece, no geral, é que a licença prévia, que é a licença que atesta que o empreendimento é ambientalmente viável, para esses empreendimentos maiores, ela é concedida no âmbito da diretoria onde está o TA, e a sequência do licenciamento, que são as fases de licença de instalação e operação, é feita nas agências, bem como a fiscalização da atividade. Por quê? Porque as agências, inclusive, estão lá no campo, distribuídas de uma forma muito mais adequada a fazer a fiscalização do que a gente que fica aqui em São Paulo. E, ainda assim, é um trabalho hercúleo e, muitas vezes, mal sucedido, porque a gente está no país em que essa fiscalização teria que ser homem a homem, isso não é assim em lugar nenhum do mundo. Mas a gente chega lá. E outra coisa que eu queria que vocês observassem, quem não é do ramo, quem está vendo isso pela primeira vez, é que é a única atividade em que a gente, por exemplo, não discute na avaliação de impacto ambiental exatamente, como está previsto na resolução CONAMA, alternativa locacional. Por quê? Porque o bem mineral está onde ele está, né? Então, fora a rocha, areia, que tem uma distribuição um pouco mais ampla, quando você fala de alguns minérios específicos, calcário, etc., você vai achar calcário, mas você tem rocha calcária. Não adianta achar que você tem que minerar no Pontal do Paranapanema, porque lá não tem calcário. Então, a questão da alternativa locacional passa a ser uma discussão um pouco mais de layout da mineração, do beneficiamento, do que uma discussão de, não, aqui é muito ruim, porque aqui você tem que explorar calcário para fazer cimento, mas aqui é o Vale do Ribeira, do lado do parque. Então, é uma discussão complicada. E outra, que também é a única atividade em que o governo federal autoriza a despeito da propriedade da terra. Porque o bem mineral ele é um bem da União, independente do proprietário superficial da terra. Então, essa é uma outra peculiaridade que a gente não tem para outros empreendimentos. Quer dizer, se você não é o dono da terra, você não pode empreender ali. Então, quando você pensa em técnicas de recuperação, de recomposição e de uso futuro, há que se considerar que essa terra não pertence, eventualmente, ao minerador. Ou seja, no geral, não pertence. Ela é de um outro superficiário. Então, a gente não pode também exigir que ele faça coisas na área ou autorizar, anunciar a estabilização e reafeiçoamento numa área que é de terceiros. Então, essa é uma peculiaridade deste tipo de empreendimento. Obrigada.
Bom, então, continuando, se o licenciamento está ocorrendo no TA, ele obtém a LP no TA. E as outras licenças, como a Ana falou, na agência. Então, com a LP, ele vai na agência regional, obtém a LI. Com a LI, ele volta no DNPM, aí sim ele obtém a portaria de lavra. Aí ele efetivamente é o detentor do direito minerário. Com a portaria de lavra, ele vai na agência novamente e aí sim obtém a LO. Bom, quais são os órgãos que participam no licenciamento ambiental? Então, esses quatro órgãos aqui, eles já participam antes do licenciamento ambiental se iniciar. Então, esses documentos aqui, essas manifestações, elas são trazidas pelo interessado no ato do protocolo do estudo, no ato do pedido da licença prévia. Então, um é a Prefeitura Municipal, que se manifesta por meio da certidão de uso e ocupação do solo e pelo exame técnico do estudo que está sendo apresentado. Então, muitas prefeituras efetivamente fazem uma análise do empreendimento, estabelecem diretrizes, dão algumas condicionantes. Outras prefeituras, muito pequenas, com um quadro muito reduzido de técnicos, remetem a avaliação para o Estado. O IPHAN, que se manifesta em cima do diagnóstico arqueológico que é feito para os estudos. O DAEE se manifesta em relação a interferências em corpos d'água, superficiais ou subterrâneos. Então, captação, lançamento, ele já se manifesta com esse documento na fase prévia do licenciamento. E o DNPM, da forma como eu mostrei anteriormente. Quando se inicia o processo de licenciamento, aí nós solicitamos a manifestação de alguns órgãos, dependendo da situação. Então, por exemplo, o CONDEFAT, quando o empreendimento está localizado dentro de área tombada ou no seu entorno. E aí, dependendo do tombamento, é delimitado entornos diferenciados. São delimitados, né? O Comitê de Bacias Hidrográficas, ele é solicitado a se manifestar quando ocorre a intervenção no regime hídrico da bacia, ou, no caso de EIA-RIMA, em todas as situações. O DNPM, novamente, se manifesta se o bem mineral que está sendo extraído é uma rocha com potencial de ocorrência de depósitos fossilíferos. E o IBAMA se manifesta se o projeto tiver a previsão de uma supressão de vegetação do bioma Mata Atlântica em estágio médio ou avançado de regeneração acima de 50 hectares. De alguns órgãos internos, também são solicitadas manifestações. Então, a Fundação Florestal, ela se manifesta quando o empreendimento estiver inserido ou em zona de amortecimento, de unidade de conservação de proteção integral, ou em áreas de proteção ambiental. Inserido em áreas de proteção ambiental. O Instituto Florestal, ele se manifesta quando o empreendimento estiver inserido em áreas prioritárias para a criação de unidades de conservação. Eu vou mostrar um mapinha depois dessas áreas. Elas foram resultantes de um projeto, Biota FAPESP, onde tem uma resolução que dá algumas diretrizes para essas situações. E o Instituto Geológico, recentemente, também tem dado apoio na análise, quando a atividade prevê intervenção em cavidades subterrâneas. Então, antes era o IBAMA, depois, com o decreto de 2008, a instrução normativa, foi revogado o artigo onde o IBAMA se manifestava quando havia supressão de cavidades, e isso foi remetido para o Estado. Então, hoje em dia, a gente conta com o conhecimento técnico mesmo da análise com o pessoal lá do IG. Bom, e além disso, também tem os outros setores da própria CETESB, dependendo da complexidade do estudo que estiver sendo analisado, área de efluentes, de resíduos, de risco, enfim. Aí aqui só um organograma da secretaria para mostrar que nós estamos aqui e os três órgãos que eu falei que são solicitados a se manifestar, Instituto Florestal, Instituto Geológico e a Fundação Florestal.
Aqui é um exemplo que eu coloquei só, onde está delimitado, né, o Parque Intervales de Proteção Integral, a APA da Serra do Mar. Então, por exemplo, um empreendimento inserido dentro da APA seria solicitada a manifestação da Fundação Florestal. Aqui você tem uma unidade de conservação integral, aqui também, então, um empreendimento situado no entorno, né, aí ou no raio, né, de 10 quilômetros, de 3 quilômetros, a resolução está sendo alterada, ou para os parques que têm os planos de manejo já estabelecidos. Então, nessa zona envoltória daqui, também é quando é solicitada a manifestação da fundação. Aqui é uma imagem do Google, onde eu plotei o layer das áreas que são prioritárias para a criação de unidades de conservação. Então, são áreas que ainda não são unidades, que têm uma situação ambiental favorável. Isso aqui foi um levantamento da FAPESP, o projeto Biota FAPESP, e tem essas areazinhas delimitadas em amarelo. Então, o empreendimento caindo em cima dessas áreas também é solicitada a manifestação do Instituto Florestal. Existem algumas restrições e diretrizes que são impostas ao licenciamento ambiental minerário e que já são previstas, em legislação. Então, é o caso da Lei da Mata Atlântica, né? Ela tem um capítulo específico para mineração, que diz que, se a atividade prevê supressão de vegetação de estágio médio avançado do bioma Mata Atlântica, essa supressão ela só pode ser avaliada por meio de EIA-RIMA. Aí não tem linha de corte, não tem consulta, não tem nada, e não tem uma área mínima de supressão delimitada. Então, se o projeto prevê supressão, precisa de EIA-RIMA. A outra lei é a Lei do Cerrado. Ela estabelece algumas condições de atividades de utilidade pública e interesse social, onde poderia ser autorizada a supressão do cerrado. No entanto, na definição, no início dessa lei, na definição de utilidade pública e interesse social, não está citada a mineração, da onde se entende que mineração, se tiver a supressão de cerrado, não pode ser aprovada. Aqui, uma resolução também restrita à mineração, a resolução SMA 130. O objetivo dela era ampliar os trabalhos de revegetação para as atividades de mineração. Então, o que ela estabelece é que, dependendo do tamanho da área de lavra, dependendo se há ou não supressão de vegetação, tem que ser feita uma recuperação numa área equivalente à área de lavra, vezes o índice estabelecido no projeto Biota FAPESP. Aqui eu só coloquei um pequeno exemplo para finalizar de áreas de mineração que foram, para onde teve um uso futuro, são áreas que foram incorporadas ao uso público, o que também é interessante, que é o caso aqui do Parque Tanguá, que fica lá em Curitiba. Então, é uma área muito bonita de ser visitada. Alguém perguntou? Aqui a gente tem o caso aqui do Parque do Ibirapuera, né, que os lagos do Ibirapuera, muita gente até nem sabe que são remanescentes de áreas de mineração, de extração de areia, que também foram incorporadas ao uso público, uma área bonita, uma área de lazer. Aqui é um caso em Apiaí, é o Parque Morro do Ouro, é um parque municipal, ele é uma unidade de conservação de proteção integral. Então, ele tem na área dele muitos atributos em relação, inclusive, à vegetação, ao conteúdo arqueológico, mas ele tem também os remanescentes dos túneis de escavação para exploração de ouro. Também é uma área bastante interessante como lazer e até como conhecimento científico, para estudos, escolas, enfim. E aqui uma área lá do Salto de Pirapora, uma pedreira que também foi incorporada ao uso público, onde se pratica o mergulho, tem uma prainha, uma área de lazer relativamente bonita. É isso. Bom, você quer dizer alguma coisa ainda, Ana Cristina? Não, tem a conselheira Fernanda Bandeira de Mello. Não, só pedir ao Germano que envie cópia dessa apresentação aqui a todos os conselheiros.
E, embora a gente tenha aqui a inscrição da conselheira Fernanda, acho que a gente tem um técnico aqui do Ministério Público, é pedir para que ele possa fazer uso da palavra antes de abrir aqui aos conselheiros. Enquanto nós identificamos o arquivo aqui, boa tarde a todos. Como a doutora Cristina já adiantou, nós viemos aqui para uma discussão sobre estratégias de recuperação, né? Então, eu vou aproveitar o momento. Só esclarecendo inicialmente que o recorte que eu vou abordar aqui é sobre, especificamente sobre areia no Paraíba do Sul, que eu sou assistente técnico que atuo lá no Ministério Público, né? E a questão envolve o pós-licenciamento, que é a fase de operação da lavra propriamente dito, em que uma série de questões e exigências não estão sendo cumpridas, né? Em que pese o esforço do órgão ambiental, mas que também tem uma série de dificuldades estruturais, a gente não tem visto a realização efetiva, quer dizer, um resultado efetivo em termos de recuperação. Conseguiu? Tá ok. Tá. Bom, aqui, até fazendo um comparativo com a pessoa que apresentou agora, as áreas que são passíveis e possíveis de restauração, né? Nas cavas da exploração minerária de areia no Vale do Paraíba, nós vemos poucas oportunidades e, na verdade, uma vocação imprópria para o uso futuro. Porque vocês podem ver aqui é uma cava que ela foi interligada ao rio, o que já é uma desconformidade evidente, né? Porque uma das questões que não são observadas a contento ou no rigor devido é a questão das distâncias mínimas, dos recuos mínimos exigidos na resolução. Quer dizer, existem muitas cavas que hoje estão emendadas ao rio, né? Principalmente em situações pós-eventos extremos, como a enchente que tivemos ano passado. Esse sobrevoo, de abril de 2010, quer dizer, pós a crise que vocês vão se lembrar do evento extremo de São Luís do Paraitinga, e fizemos o sobrevoo em toda a bacia hidrográfica do Paraíba do Sul, identificando quais foram os reflexos dessa crise de janeiro de 2010. Então, isso daqui é o retrato de abril de 2010, onde identificamos inúmeras cavas interligadas ao rio, o que é uma preocupação muito grande. Por quê? Uma outra desconformidade que nós observamos, e de difícil atuação, inclusive, do próprio órgão ambiental, é a questão da qualidade da água. A qualidade da água das cavas é uma matéria prevista na resolução, porém pouco observada e quase nunca trabalhada com efetividade em termos de ação de recuperação. A sociedade requer, através do regulamento legal, a entrega da pós-lavra com a água na qualidade classe 2, né? O que, pelo menos em 6 anos que eu estou no Ministério Público, eu nunca vi a conclusão de um porto de areia em que apresentasse, devolvesse a sociedade Vale Paraibana essa água no padrão requerido no regulamento legal. Essa é uma outra situação, como vocês podem observar da mesma forma. Aqui, o rio Paraíba do Sul. Aqui, ele emendado, né? Uma faixa muito estreita e a cava totalmente dominada por vegetação macrófita, que é um outro problema extremamente grave, né? E que está proliferando pelas cavas do Paraíba do Sul. Aqui é um outro exemplo da vegetação macrófita. Então, fazendo um comparativo com as pranchas apresentadas pela colega que apresentou aqui anteriormente, que tipo de empreendimento de uso futuro podemos prever para uma situação dessa? O que a sociedade Vale Paraibana vai receber e tem recebido efetivamente
é uma área extremamente degradada. É toda uma região, né, de uma importância estratégica extrema e que não se vislumbra nenhum tipo de aproveitamento futuro, de recuperação, né, porque essas atividades, obviamente, são altamente degradadoras, porém, além da degradação natural, existe a degradação que foge ao previsto nas especificações que compõem o regulamento legal. Né? Aqui é uma outra foto. Para um, até o acredito que o Buller Marx ficaria até impressionado com isso, que tem até uma certa beleza dessa degradação, né? Mas, obviamente, não é o objetivo que queremos ver nessas cavas. Aqui é uma outra situação, também na beira do Rio Paraíba do Sul. Vocês observam, né, que quase não se vê a água aqui. E aqui voltou. Eu fiz só um apanhado, 5 fotografias, até para não tomar muito tempo dos senhores, né? Mas só para deixar o registro aqui como um alerta. Quando, né, eu acredito que vai ocorrer uma série de reuniões sobre mineração, mesmo porque estamos muito preocupados, né, com a nova proposta que vem do zoneamento minerário e o que vai ser tratado em termos desse passivo ambiental histórico. Então, só para finalizar, além das questões pontuais que eu já comentei aqui, nós temos também algumas desconformidades bastante graves que observamos lá, que é a exploração que ocorre fora do zoneamento minerário, que eu acho que até já foi assunto tratado aqui na pauta de janeiro ou de fevereiro, a desobediência a essas metragens e recuo mínimos, o extrapolar da mineração fora do perímetro do NPM. Então, há um conflito de competência, não digo conflito de competência, mas é um conflito de entendimento e de postura e fiscalização entre o órgão federal e o órgão estadual. Muitas vezes o DNPM concede um perímetro de lavra e não observa as restrições do zoneamento minerário da resolução estadual, né? O que gera esse tipo de conflito também. E a baixa efetividade dos plantios florestais, né? Então, é um apanhado, é um conjunto de uma situação que estabelece um resultado de um grande, de um enorme e praticamente irrecuperável passivo ambiental que o zoneamento de 1999, ou a não observação das regras e de conduta para a exploração minerária do zoneamento de 99, já estabeleceu como ônus para a sociedade Vale Paraibana. E, só para finalizar, nos coloca isso como um alerta e uma grande preocupação para que esse colegiado atente com a questão da nova, da expansão do zoneamento minerário, como se anuncia. Obrigado. Fernanda. Aí já tem dois ali. Professora Sônia. Eu queria só fazer um pedido, Ana Cristina, que a gente, na sequência, a gente incorporasse aí os técnicos do CONDEFAT, porque nós temos muito problema com relação a, especificamente, os planos de recuperação. Porque, como muitas das áreas tombadas, na verdade, também são tombadas pela sua paisagem, essa intervenção é uma cicatriz na paisagem. Então, é um trabalho que, para nós, é muito caro, é muito difícil, e acho que o estudo, a sequência dessas discussões a respeito de mineração, que é um problema complexo, de fato, eu queria colocar aqui o pessoal do CONDEFAT em conjunto para ver se a gente consegue avançar e ter uma abordagem que seja, óbvio, diferente pelas competências, mas que corrobore para uma solução do problema. Obrigada. Conselheira Sônia. Só um esclarecimento pela Ana Cristina. Se todos os empreendimentos, ou só aqueles acima da linha de corte, tem que ter um plano de recuperação? Todos os empreendimentos, né? Na verdade, o processo de licenciamento é diferente por conta da complexidade.
Mas a questão da recuperação é para todos, né? Se não interessa, é pequeno, médio ou grande. Isso é uma obrigação. Mais alguém? Quem? O conselheiro Marcos Alexandre, por favor. Eu só queria que o apresentador explicasse para a gente quais os municípios que estão nesse perímetro que você citou. Atualmente, o zoneamento estabelece a lavra, né, a mineração da areia entre Jacareí e Pindamonhangaba. Então, pega Jacareí, São José dos Campos, por uma restrição de legislação municipal, não existe mais, né, se bem que agora estão querendo reabrir a oportunidade de lavra em São José dos Campos. Aí Caçapava, Taubaté, e Tremembé e Pindamonhangaba. Conselheiro Trani. A título só de sugestão, é tão importante a discussão dessa matéria, só relembrando que em 99, quando foi apresentado, foi um esforço de 3 anos de trabalho para se fazer o primeiro zoneamento minerário do Estado de São Paulo e Vale do Paraíba, foi quem solicitou na rodada que fizemos na região. E o trabalho é pioneiro, colocou uma série de desafios para a área ambiental. E eu vejo novamente, depois de tantos anos, a manifestação aqui de vocês, e é muito importante. E eu sugeriria, então, que eu soube que houve um seminário, alguns anos atrás, de avaliação. Se vocês pudessem também trazer para os conselheiros o resultado do seminário de avaliação, nos ajudaria muito a fazer essa reflexão, porque todos sabemos que o zoneamento minerário do Vale do Paraíba foi absolutamente essencial e inovador no Estado de São Paulo, talvez no Brasil, acho que foi o primeiro do Brasil que foi feito, tentando justamente estabelecer metas ambientais e um novo pacto sobre a utilização desse território. E vendo justamente os resultados, e eu soube que houve, eu não tive mais notícias, talvez os conselheiros pudessem receber rapidamente na sequência desse trabalho e parabenizar, obviamente, aí a CETESB por estar nos trazendo uma discussão e informações dessa política. Só um minuto, estou aprendendo aqui para o Ricardo, diretor do Instituto Geológico. Ele acha que já está, inclusive, na página da internet do Instituto para download esse material. E perda... Se não tiver, depois a gente vai colocar até e avisar de forma eletrônica a todos os conselheiros. Eu queria ressaltar um pouquinho, isso aqui era um pouco um começo de uma discussão para a gente entender que nada é muito simples, né? Eu acho que vocês não pensam que é simples, mas, na verdade, todo mundo sabe como é. Eu não sei se vocês viram aí que a gente tem uma série de intervenientes, que é municipais, federais, estaduais, órgãos de outras secretarias, enfim. E, quando a gente fala de técnicas de recuperação, na verdade, a gente vai falar um pouco de estabilização de taludes, se revegeta ou não, com quê, em que momento, como é que você... Se é uma cava de areia ou de uma mineração de um granito, alguma coisa qualquer, se é uma mineração de calcário, interferência com caverna, como é que você tem que fazer para essa recuperação se manter e a manutenção disso ao longo de um tempo X aí, de quem que é isso. E o que a gente sofre hoje muito nessa questão ambiental, principalmente no Vale do Ribeira, essas cavas de areia, não só lá, mas no Vale do Ribeira não, no Vale do Paraíba, são as que a gente chama dessas cavas órfãs, né? Na verdade, é uma série de uma ação praticamente delinquente. A pessoa chega lá, quando você vai ver, não tem dono, você não tem depois de quem cobrar, que isso é feito muito rapidinho. Ele explora alguns caminhões de areia, faz um estrago enorme e some. Quer dizer, é evidente que quem não licencia não tem que seguir nada, não tá preocupado em seguir nenhum tipo de regra, nenhum tipo de instrução, nenhum tipo de critério. Vai lá, tira o que quer e some, e fica aquele estrago enorme na área de várzea, na área que não pode, na área que a gente sabe que não é o caso, inclusive não é o caso nem de recuperar, é o caso de não intervir, né? Então, e a gente tem, no Vale do Paraíba, principalmente, a gente tem toda uma ação, inclusive, acho que junto com o Ministério Público, de fiscalização dessas recuperações, é um acompanhamento par e passo do que está acontecendo, de cobrança, de verificação. Todas as denúncias do Ministério Público são verificadas pelo pessoal das agências que está lá em campo e que está mais perto fazendo isso. Então, na verdade, quer dizer, não é só a questão das técnicas em si, porque isso aí é uma questão de engenharia, geologia, geotecnia, que, de algum modo, você acha soluções que, com o passar do tempo, vão ser cada vez melhores, suponho. O problema é, na verdade, obrigar o empreendedor a fazer isso e, portanto, a fiscalização. Então, como eu disse, a gente está num país que a fiscalização
tem que ser muito forte, né? Quando a gente vai para outros países, você sabe que tem uma lei, acabou, as pessoas cumprem. Não tem essa de você ficar fiscalizando o dia inteiro, todo dia. A CETESB não pode ter 3 milhões de funcionários que vão para campo e ficam o dia inteiro fiscalizando cada minerador e de cava de areia. Agora, a gente chega lá, eu acho, né? Enquanto isso, a gente, na verdade, está revendo, por exemplo, normas e critérios. A gente está revendo a Resolução 51, porque, na verdade, o conhecimento leva e a aplicação dessa legislação, a gente começa a ver problemas aqui e acolá, tem evolução de técnicas, tem evolução de procedimentos. A CETESB sofreu uma mudança grande, tanto, e a Secretaria também, há 2 anos atrás, que ainda não estão tão incorporadas nessas legislações, e elas só não foram revogadas ainda, porque elas trazem um procedimento que é importante, então elas têm que ser revogadas, mas substituídas por outras mais adequadas. A gente ainda tem resolução que fala de DPRN, que fala de DAE, a DUSME, que não existem mais, estão integrados num sistema só. Então, isso tudo está sendo revisto. O zoneamento, que foi um trabalho pioneiro e hercúleo, está sendo revisto, porque é necessário que seja revisto, não necessariamente para flexibilizar ou para ampliar, mas, na verdade, para se atualizar e para, inclusive, ver se a gente consegue espalhar essa experiência para outros lugares do Estado, que eu acho que porque o zoneamento, para quem licencia, é fantástico. Você vai e olha e fala, bom, aqui pode, aqui não pode. Independente de toda a legislação, você tem áreas mais ou menos favoráveis. Então, isso é um pano de fundo que, por licenciamento, é fundamental. Então, por isso que eu pensei que, na próxima fase, talvez traz a Nereia, num próximo momento, e a gente discute essa questão do zoneamento. A gente tem a questão da fiscalização e tem a questão das técnicas propriamente ditas, que eu pensei até em trazer gente de fora, porque, enfim, acho que talvez fosse mais interessante. Mas eu acho que a gente construir esses conceitos aqui e equilibrar antes dessa discussão, eu acho que era mais conveniente. Então, eu acho que a gente aproveita para, inclusive, tirar todo tipo de dúvida, esclarecimento, fazer propostas como essa que a Fernanda fez. Eu acho que é importante, porque o Condefat é um parceiro nosso em vários outros projetos de licenciamento. A gente tem que ouvi-los. Então, um pouco essa função mesmo dessa apresentação e das outras. Conselheiro Valentim, espero que a gente vá caminhando para o final. A sugestão é que se coloque essa apresentação no site da Secretaria, né, no Consema. Aliás, todas as apresentações que se fizerem aqui no Consema deveriam estar no site. Eu acho que é interessante, mesmo que não necessitando de um pedido específico de um conselheiro. A segunda, Ana, o que prepondera em termos de proposta por parte dos empreendedores em termos de uso futuro? Já me adiantando a uma discussão que será feita mais adiante. Tá. Mas eu gostaria de saber a proposta, se é a deposição de resíduos, se é um uso, como foi mostrado aqui, de lazer, o que prepondera em termos... E, logicamente, imagino que isso dependa da região em que se faça a mineração. Do tipo de mineração, mas, do tipo de lava. Eu acho que vou deixar a Paola responder disso, porque ela, na verdade, tem esses números, essa estimativa na cabeça, porque ela está com todos os processos de licenciamento na mão dela, os que estão na diretoria. Mas eu queria só lembrar o seguinte, então, a gente tem um problema sério, por exemplo, acho que depósito de material inerte, como ela falou, não aterro sanitário, mas depósito de material inerte é um uso muito adequado, algumas vezes, para alguns tipos de cava de mineração, até porque é uma demanda grande na região metropolitana, nessas regiões onde ocorrem essas minerações. Ou seja, tem a demanda da areia para a construção, mas tem também a questão da demolição, enfim, do destino desses materiais. E a gente tem um problema sério de interlocução, tem tido nos últimos anos, com o DNPM, porque é o seguinte, o DNPM... Então isso, na verdade, usar a cava já explorada como aterro de material, embora inerte, requer um licenciamento específico. Então, é uma proposta, como a Paula já disse, pode até constar... Olha, eu vou deixar a área recuperada assim, assim, inclusive ela pode, portanto, ser objeto de tais usos, né? Agora, sem definir o uso. Agora, mesmo qualquer um desses usos, aterro de inerte, tem que ser licenciado. E o problema, hoje a gente tem vários aterros de inerte, que as propostas são bastante adequadas em termos de uso futuro daquele buraco, e a gente não consegue prosseguir o licenciamento, porque o DNPM tem que se manifestar dizendo que, de fato, aquele bem foi completamente exaurido naquele lugar. Tem uma lógica por trás disso, que é o seguinte, não dá para você sair fazendo buraco, explorando onde é mais fácil. Já que você pediu aqui, investiu aqui, fez um estrago aqui, acabe de fazer o estrago, minere tudo que tem, aproveite bem.
para não ficar abrindo buraco tudo quanto é canto. Então, acho que... Agora, o DNRM não nos dá essa manifestação. Então, a gente não tem, desde que eu estou aqui, desde 2007, uma manifestação do DNPM dizendo assim, concordo, essa lavra, de fato, está exaurida, estou vendo aqui que ele propôs o tamanho do veio, do filão, da camada, é tanto, ele já explorou tanto, portanto, eu acho razoável que ele use, que ele dê por concluída essa exploração. Eu preciso de uma espécie de atestado do DNPM dizendo isso para que eu possa licenciar qualquer outro uso. Estou citando aterro de NET, porque é uma coisa que tem tido pedidos de reclamação frequentes lá para mim. Mas, então, eu não tenho esse aval do DNPM para nada. Então, essa questão do uso futuro, eu preciso de um aval do DNPM. Se ele não me der, não adianta o melhor uso possível, eu não vou conseguir licenciar, porque eu não tenho este aval. Então, esse é um problema que a gente tem e que a gente, na verdade, tem que sanar de algum jeito com o órgão federal. Né? Então, só para vocês terem uma ideia. Mas, Paula, você tem uma estimativa disso? Então, números não tenho, né? Porque o que está em licença, é o que você falou, o que está em licenciamento aqui são, por exemplo, as cavas de inertes. Em números, puxa, acho que nos últimos anos, nos últimos 3 anos, assim, 2 cavas passaram por licenciamento. A gente vê o uso futuro, lagoas para piscicultura, aqueles exemplos que eu mostrei. Agora, depende muito do tipo de mineração. Então, se é, por exemplo, uma pedreira, você tem um uso definido, ela poderia ser, se ela for uma cava, você pode usar isso como um reservatório de água. Se é uma mineração de argila, que você não forma cavas tão grandes, você pode até reconformar e depois ali pode vir a se implantar no loteamento, enfim. Então, eu não tenho números, né? É complicado quando é uma área de mineração, como a Ana falou, precisa do aval do DNPM, e isso ultimamente tem travado bastante os processos para prosseguir num novo uso dessas áreas. Agora, eu mostrei aqueles exemplos porque eu acho que a gente tem muitas áreas de mineração até desperdiçadas, não necessariamente para um uso que vai preencher essas cavas, mas até um uso que tem esse cunho de lazer, de educativo, científico até, enfim. Então, números assim eu realmente não tenho. Tenho uma gama de possíveis usos, mas eu acho que falta muito pôr a imaginação até para funcionar, para poder direcionar o uso dessas áreas. Ana, eu queria que, se eu podia me esclarecer uma dúvida. Vamos dizer que uma cava de areia dentro do município, há 20 anos atrás, havia licenciamento pela CETESB ou por algum órgão do Estado? Há 20 anos havia, porque a CETESB está licenciando isso desde 76. Tá. Então, se não havia, deveria haver, né? Então, sim. E no caso, se há essa exploração da areia, tá, para uso múltiplos dentro de um município, vários municípios, feito por alguém, algum proprietário, ex-prefeito, prefeito, não importa. A gente só fica sabendo, de fato, que a CETESB só vai fazer uma pesquisa ou verificar se está funcionando e se está legal, se houver uma denúncia. Dependendo da localização, eventualmente, sim. Quer dizer, na verdade, a CETESB tem... A gente tem a Polícia Ambiental, tem a CETESB, tem o pessoal da CBRN, que também faz fiscalização. Você faz sobrevoo, faz algumas incursões, mas tem locais que não são tão fáceis e acessíveis. Então, eu não posso te garantir que a CETESB vê tudo. Eu acho que a gente conta, sim, com denúncia. Quer dizer, eu acho que é uma parte do processo de fiscalizar o cidadão qualquer ligar na ouvidoria e falar, olha, eu estou vendo isso, tem licença, não tem, está estragando. Tá. A gente hoje, inclusive com a instalação da ouvidoria, é uma coisa fantástica. Quer dizer, a gente procura atender imediatamente, a gente como órgão técnico é cobrado disso insistentemente, tem prazo para resposta e prazo para tudo. Então, a gente conta que a população, sim, atue como fiscalizador, não ativamente, mas se está vendo alguma coisa, por favor, denuncie. Porque não eram dois... Pode acontecer da gente não saber. Porque não eram 2000, aqui dentro da Secretaria de Meio Ambiente, eu trouxe uma denúncia na época, que era um ex-prefeito de Cotia, e ele voltou para ser prefeito depois. E, na época, era o Trípoli, né, que era o secretário,
E eu sei que o pessoal falou assim, Dora, você esquece disso, não faz nada, a gente vai verificar. E havia realmente muita denúncia e dessa cava de areia em Calcaia do Alto, sentido, acho que Calcaia, e seguia adiante, para frente. E Vargem Grande, é um trecho lá. Então, ninguém foi, tomou providência nenhuma, falou, esquece disso, porque o cara é perigoso, que não sei o quê. Então, eu acredito que hoje deve estar numa situação incrível lá. Olha, eu não sei, eu não estava aqui, acho que nenhum de nós estava aqui nessa época, mas eu gostaria que você fizesse essa pergunta pela ouvidoria. Não, o Trani não fazia fiscalização, né? Mas talvez mandar essa pergunta. Se você der a localização, a gente pode, inclusive, mandar para a ouvidoria, manda para nós, a gente verifica e verifica. É, seria é. O caso de a gente pedir agora uma fiscalização para ver a situação talvez, que se encontra porque, hoje. Assim, 11 anos depois. Isso, eu não sei onde é, não posso te responder, okay. Mas eu acho que se você fizer essa denúncia, a gente vai atrás. Não, ok, obrigada. Rapidamente, por favor. Alô. Só para ver aqui, tem esses documentos que foram encaminhados aqui junto, essas súmulas de parecer técnico. Eles vão ser colocados em ordem do dia? Ou como é que funciona? É bom para eu explicar, porque está havendo um pouquinho de confusão com relação a isso. Não mais todos os EAS rimas, como no passado, vêm ao Conselho para serem por ele apreciados. Os EAS rimas só vêm em duas situações, quando o próprio secretário entende, por algum motivo, espontâneo encaminhar para ser apreciado pelo Consema, ou quando o Consema chama a si através de votação. Tem que haver um requerimento com pelo menos um quarto de assinaturas dos conselheiros, e isso é votado pela maioria. Se for apresentado um requerimento com 8 assinaturas, ele não será sequer votado. Para que os conselheiros possam saber se eles querem ou não, de fato, avocar a apreciação do mérito de um determinado EAS-RIMA, é necessário que eles tomem conhecimento do que está sendo licenciado em processo de licenciamento da CETESB. Por isso, a CETESB é obrigada a me encaminhar o parecer técnico com a respectiva súmula. Por lei, eu faço publicar a súmula no Diário Oficial e encaminho aos senhores na próxima convocatória para que os senhores possam aqui, então, eventualmente requererem a vocação ou se calarem, em se calando, simplesmente eu aviso a CETESB, não houve interesse do Conselho, desculpe, vou usar uma palavra chula, nem meter o bedelho na questão, e a CETESB licencia. E o prazo para a vocação seria até quando? No expediente preliminar, foi hoje pela manhã, foi feita uma vocação. Só antes de terminar a nossa reunião de hoje, essa questão da mineração ela é importantíssima e não dá para discutir um novo zoneamento sem atrelar a discussão da recuperação de áreas degradadas, como foi aqui amplamente discutido e colocado por vários conselheiros. Então, acho que nos próximos dias a gente deve publicar uma resolução da Secretaria, criando um grupo de trabalho exatamente nessa linha para discutir zoneamento, para discutir recuperação de áreas degradadas, né? Já solicitei a Nereia, a coordenadora da CPLA, que faça a minuta desse decreto para que em breve, e a gente espera ainda essa semana, poder publicar essa resolução. Eu queria lembrar a todos que agora nós vamos ter uma pequena comemoração dos 28 anos do Consema, com o Germano assoprando 28 velhinhas. Muito obrigado. Mesma coisa, só que aí o RAP é apresentado aqui no TA, analisado no TA, emitida a licença prévia, instalação e operação. E o resultado da consulta pode ser por um EAS-RIMA. Aí, nesse caso, não tem um roteiro. Tem que ser apresentado um plano de trabalho, ele é analisado aqui no TA, é emitido um termo de referência, que avalia se tudo que o interessado está propondo está adequado, ou se tem mais alguma coisa que a gente quer que seja detalhada. O plano de trabalho mais o termo de referência constitui um escopo para o estudo para o EAS-RIMA. O EAS-RIMA é apresentado,
é analisado. Nesse caso, existe a etapa da audiência pública, onde é dada publicidade ao empreendimento, onde tem a participação da prefeitura, dos cidadãos. É feito um parecer técnico que pode indeferir o pedido de licença, embora o pedido de licença possa ser indeferido também para o RCA e para o RAP. Ou, se o parecer for favorável ao empreendimento, ele é submetido à análise do CONSEMA e, uma vez aprovada a deliberação CONSEMA, é emitida a licença prévia de instalação e de operação. Nesse termo de referência, por exemplo, que a gente define, entre outras coisas, que o empreendedor tem que apresentar um plano de recuperação ao final da lavra. Essa lavra, em geral, ela dura muitos anos, já dependendo do que tem ali disponível e do plano de exploração aprovado pelo Departamento Nacional de Produção Mineral. E, ele, ao final disto, ou ao final de cada etapa, dependendo do tipo de mineração, ele tem que se preocupar em ir recuperando isso de modo a permitir um uso posterior, se isso for possível, ou, ao menos, para conformar a área e não deixar lá um buraco abandonado, que é o que a gente vê muito aí de coisas que não foram licenciadas e foram feitas de maneira irregular, enfim. Então, nesse termo de referência, é explícito, explicitamente encaminhado ao empreendedor que ele tem que apresentar esse plano de recuperação de áreas degradadas que vai ser analisado. Aí, mais para frente, na hora de implantação, ele apresenta esse detalhamento e isso é avaliado pela CETESB. Pode. Só para saber, especificamente, aqui na pauta constava apresentação sobre técnicas de recuperação de áreas degradadas pela atividade mineral. Isso não vai ser apresentado, então, é não, isso? Eu não sei se você estava aqui na hora que eu expliquei. Não, eu vi. Assim, você então, falou de que o zoneamento minerário seria depois, mas eu não entendi. Que é sobre essa técnica de recuperação não vai ser apresentada. Não, porque, na verdade, o que eu achei complicado trazer num CONSEMI, que a gente tem tantos conselheiros novos e que não, e nem todos oriundos da área ambiental específica, a gente começar a discutir técnica de recuperação de área degradada por diversos tipos de atividade mineral, sem a gente trazer uma compreensão de como é o processo de licenciamento, coisa que você, por exemplo, sabe de ponta cabeça. Mas, enfim, eu acho que a maioria dos presentes aqui hoje não tem essa noção, até para saber como é que esse parecer é construído, e que, na verdade, essas técnicas são um pedacinho importante do processo de licenciamento. Isso é uma das exigências do empreendedor. E aí o que eu pensei foi fazer uma coisa, como a gente não pode discutir tudo isso, porque a gente não tem horas de discussão, eu pretendi apresentar essas técnicas um pouco mais para frente. Então, hoje, só perguntei, audição, só explicando que eu trouxe o assistente técnico lá do Vale do Paraíba e a promotora de lá por conta dessa questão. Então, só para saber, para eles já... Não, ela passou muito, se eles quiserem colocar alguma coisa, eu acho super importante. Eu não trouxe assim, nenhuma apresentação específica sobre técnicas de recuperação, mas eu acho que a gente não deve aproveitar a vinda deles. Eu acho que, se isso for dito aqui, inclusive, pode ser incorporado na próxima apresentação. É que eu achei complicado no processo construir uma discussão, né? Porque se você fosse apresentar direto as áreas, só as técnicas, ia ficar uma coisa um pouco perdida. E a gente tem que entender que isso, na verdade, faz parte de um processo de licenciamento, de um processo de planejamento, enfim. Tá? Obrigada. Eu queria até colocar que, quando a gente fala em técnicas de recuperação, eu acho que o anseio maior é até pelo uso futuro da área de lavra. Então, no licenciamento, o que a gente aborda é a recuperação no sentido de estabilização da área. Então, a mineração ela ocorre, a recuperação ela é concomitante à atividade, sempre é solicitado assim, mas o que a gente vê como recuperação no processo de licenciamento? A estabilização da área, estabilização de taludes, todos os procedimentos para contenção de processo erosivo, de assoreamento, revegetação, ou seja, deixar a área apta a qualquer outro uso futuro. E outro uso pode até ser proposto no processo de licenciamento da mineração, mas ele fica assim, como uma avaliação, uma sugestão, ele não é aprovado no momento da aprovação do projeto de mineração, até porque muitas vezes a mineração ela tem uma vida útil muito longa, 50, 80 anos, para você prever um uso para aquela área, né? E, muitas vezes, o uso futuro, embora ele pareça uma recuperação, ele é uma outra atividade também causadora de potenciais impactos, como, por exemplo, aterros, né? Muita gente associa a recuperação da área de mineração à implantação de um aterro, mas um aterro também é objeto de licenciamento, de avaliação de impacto, ele tem
potenciais impactos até de contaminação, de poluição. Então, a gente percebe sempre que, quando todo mundo pergunta a recuperação da área de mineração, já pensando no uso futuro, né? E são etapas. Então, a gente começou aqui pelo licenciamento da mineração, onde são tratadas medidas de recuperação, e o uso futuro é uma proposta, muitas vezes passível do licenciamento mesmo. Tá? Bom, ainda falando da 51, a gente tem o artigo 8º, que eu coloquei aqui justamente porque ele linka o processo de licenciamento ambiental com o licenciamento minerário, né? Então, a gente está muito intrinsecamente ligados ao DNPM e às manifestações, aos documentos que são emitidos pelo DNPM. Então, eu vou falar rapidamente dos 4 regimes de minerários do DNPM. Né? Então, você tem o regime de autorização de pesquisa mineral, que pode passar pelo licenciamento ambiental desde que ele obtenha uma guia de utilização, que significa que o minerador está em fase de pesquisa, ele quer testar o minério dele, ele pode comercializar, ele pode vender com a guia de utilização e é passível do licenciamento ambiental. Ele pode estar no regime de concessão de lavra. Nesse caso, o documento que tem que ser apresentado é uma manifestação do DNPM de satisfatoriedade do plano de aproveitamento econômico. Ou seja, ele já tem o projeto econômico dele apresentado no DNPM, o DNPM julga que o projeto está adequado, no entanto, tem que ser consideradas as questões ambientais, que é quando vem o licenciamento ambiental, que pode impor algumas restrições ao projeto inicial dele. Você tem regime de licenciamento, que é facultado ao proprietário do solo, e, nesse caso, o documento que é encaminhado para cá no licenciamento é a minuta do registro de licença. Ele é para uma área menor, ele tem um período de vigência definido pelo município. E você tem o regime de extração, que é um regime específico para um órgão público, para utilização em obra pública, sem comercialização, em áreas pequenas de 5 hectares, com um tempo de vigência durante as obras. E o documento que é apresentado no licenciamento é a minuta do registro de extração. Aqui é um fluxogramazinho da tramitação entre licenciamento ambiental e o DNPM. Então, aqui eu coloquei como exemplo o regime de concessão de lavra, que é o mais comum, é o que a gente mais tem aqui no licenciamento.